Fala guys. Vejo pessoas esperando. Live explicativa hoje Poggers. Explica nos Miguel. Achei que tinha esquecido da live, é nada, meu, sem pontuar o que é isso. <coughs> Mal e pouco de nós. <laughs> estou esperando muito. estou estão esperando demais. Falou, Linho. Tá. não sei de nada, não. Não sei nem do que está falando. Fala, guys. Nossa, tá todo torto. Que segredos serão revelados? Segredos serão expostos hoje. Mister, os Mister M da arte. Ai, ai. Tortão pra esquerda. Preparar a lousa aqui. cadê? O que vocês esperam de hoje, gente? O que vocês esperam de hoje? Ih, aí não sou eu que mando, né? Depende de t... tem o pessoal entrar já. Posso ficar... Não quero ficar enrolando muito, porque é muita coisa. Eu não sei nem se... Eu não sei nem se... Eu vou conseguir falar sobre cor, sabe? Por isso que eu não sei se vocês querem mais aprofundamento e eu explico com mais detalhe valor. E aí cor, a gente... Lá faz um toque só tchau tchau b boy nossa senhora e o quê? Uma live de cada é sério, sério, fala Saú. E oi guru, sei, bem-vindo Uma de cada. Né? Fala, Caite. Hum, cafezinho tá gostoso hoje. Ficou bom. Fá de valor hoje? O curso vai ser... <laughs> Justo. 2025. Ardei. Fala, Cuxinho. Fala, Rádio. Iuuuuh. A gente já começa, como é que é? Espera mais gente. Vamos esperar um pouquinho. Vamos falar de de TikTok. toque. Acho que vai ser bom, meio que valor. Talvez só introdução de cor, assim. Aumentar algumas coisinhas de cor. É um assunto bem extenso, né? Que não tem a opção de 1080p. Não ah, era pra ter. Pra resolução e 720. F. Que estranho. Era pater, pater. <laughs> Ai, meu Deus! Não são egoístas. Oripe <laughs> tora. É verdade, gente. Você... Eu não vou falar tão, tão aprofundado assim. Mandei sugestões de que se tivesse dúvida. Dedicado a mim, fala, Rafa. Putz, Terrain 4, vai ficar salvo o sim. De pixel? É. Teoricamente sim. Muitos pixels, milhares de pixels. Nossa, mano, dessa vez o cabelo ficou uma desgraça. Eu cortei todo cagado. falar esse. Não dá nada. Só, só lixo. E jogar várias mentiras, vocês vão acreditar. Oi, Samanta, tudo bom? Oi, oi, oi. Ah, é, gente, atualizando as coisas. Ah, até fechei a com... Ah, não, tá aqui, ó. Finalmente terminei a... o sketch da commission. Ah, e finalmente eu consegui começar a pintar. Vocês acharam? Olha, eles estão com mãozinha entrelaçada, dedinhos entrelaçados. <laughs> ah, sabe um negócio legal? É... Tem um site que chama colorblindness.com New release of Color Blindness Simulator. Dá pra simular... É... Da Aqui, ó. Avisem-se pra você mudar... não mudar nada. Porque você provavelmente tem daltonismo delto... Ó, esse daqui é o normal. Esse daqui é Red Week Protanomaly. Caramba, mano. Deve... Nossa, deve ser osso esse daqui, hein? Não consegui ver vermelho. Caramba. Nossa, deve ser foda. Como é uma vida sem vermelho, gente. Isso aqui é a vida sem o verde. Normal. Sem o verde. Normal. Sem o verde. Normal. Sem o azul. Como assim sem o azul? Isso daqui é meio azulado do ciano. Não é exatamente azul, não. Ah, é blue wick. Isso daqui é gente que não vê nada de vermelho. Caraca, mano. Cachorro falam que Cachorro é meio assim, né? Azul, As amarelo. O verbo tá tudo cinza. Eu vi no TikTok esse site. Ó, como o TikTok é útil, gente. Tinha uma menina que era assim, ó. Ela falou que daqui pra cá ela não via diferença nenhuma. Caralho. Falaram que VPT... Então, falam que VPT branco, mas não é exatamente, né? Será, mano? Estão falando que pessoal, o pessoal só quer valores hoje. E esse aqui é Blue Cone Monochrome. Enfim, tem todos esses tipos. Caramba, já pensou? Ver só desse jeito, Só ver bora, gente, então. O Cacá já volta O nível dentro. <laughs> Leva com você a live, mano Assiste cagando E eu não sei é, eu não sei fazer isso Tá, gente. Coisa mais importante para entender valor, né? É entender o que, que é luz e sombra, o que, que é valor. Aqui tá uma escalinha. A gente não aprende, né? Todo... Eu duvido que, todo... que quem quer aprender luz e sombra não viu isso aqui. Tem alguém aprendendo luz e sombra Eu nunca viu isso? Escala de 1 a 10. E aí, o foda é que, meu, tudo que, eu, eu, preciso, eu, preciso, eu preciso deixar claro isso aqui, tudo o que eu vou falar aqui é o que eu sei e o que eu acho, pode estar muito errado, entendeu? Pode estar muito errado, vai de você julgar se está certo ou errado, mas é o que eu sinto que funciona pra mim, entendeu? Então, vamos lá, isso, isso, claro. Isso deixado claro. Eu vou direto, tipo, em dificuldades que as pessoas têm, né? Porque... É nóis, monge, é nóis, tamo junto. É... Como que a gente imagina uma bola, né? Quando a gente faz isso daqui, isso daqui é um círculo, certo? Então, vamos lá. Eu vou mais explorar dificuldades comuns do que, tipo, explicar do básico. Se vocês sentem que falta alguma explicação de básico, coisas básicas, vocês perguntam, tá? Deixa eu ver. Verídico? E cara, procede. <laughs> verídico. Cara, <laughs> é sério isso. nada, mano. Alguém tá errado, mano. Eu faço bastante coisa da game. <laughs> Eu sei lá, de viado. Fala de viado. Voltei, o cara foi cagar mesmo. O que, que é importante saber, né? É sempre Conceito básico de desenho, né? A gente pensar em valor, sempre do macro pro micro, né? Então como a gente iluminaria uma... Essa bolita aqui. A gente pensa na luz. Certo? E pensa na sombra. Uau! Isso aqui já deu muito volume na esfera. Certo? Isso aqui já deu muito volume. Só de fazer isso. O volume. Como faz a anatomia. Desenhando. Esporta básica. Certo? E aí, a partir dessa ideia, a gente consegue dividir como. É tipo: Nomear as coisas, sabe? Como se comporta a luz batendo na esfera, por exemplo. Aí as pessoas dão vários nomes diferentes, do que quer, e aí tem uma noção comum do, de como se chamam as coisas, né? <laughs> Então, uma, uma coisa muito importante é essa palavrinha aqui, ó. Croquette, muito obrigado pela raid. Sejam bem-vindos. Chegaram na hora certa. Yay. Como vocês estão? Vocês estão bom? Chegamos. gang da Croc. Com emote novo? É o hype? Que bonitinho, Que bonitinha. Seja bem-vindo, gente. Como falando de live? É hype. Eu tô bom, tô bom. Tô nervoso, não sei nem o que eu tô falando. O que eu tô falando? O que é isso? Tô na minha silêncio. Maravilhoso? Meu. Aula? Fala, Fliro, Liru. Oh. Vai desenhar, Fliro, vai aprender a fazer luz som, meu. Vou chamar um amigo. Vixe, quem? Você vai chamar o... Buba? <laughs> que pariu? Gente, muito obrigado pelo follow e Pleiro Lero Pleiro Lero Chamou com um amigo gente o Freiro trouxe 482 pessoas ele falou que ele trouxe o amigo dele Quem é? Quem que é? Eu, eu Sou eu. <laughs> tem só um amigo, e é o chat. Ah, não, aí tem que puxar, meu. O chat é um, e um é o chat. Pois é, mano. Vocês vão, vão me ver falando merda. Que isso, que isso, meu tio, te teste para dar aula? Ah, não. <laughs> Bom, vamos continuar lo agora. Aí, gente... Bugou o TTS. Ó, se vocês continuarem com essas palhaçadas, eu vou ter que tirar meus TTS. Mandei alguém aqui no melhor dia. Vamos. Hoje é explica explicação. Então, gente. Bola é, é luz e sombra, é isso. Fala pequeno, Ian. Que <laughs> okay. Obrigado. Eu já sei o que eu vou fazer. Eu não vou tirar o TTS. Mas vocês pediram. Eu não sei nem fazer isso, velho. Cinco community bonitinho. View rewards. Cinco tá bom? Cinco, Kindin. Talvez, Zan. Um... Pronto, vocês estão mudos agora. Que tristeza. Que tristeza, vou abaixar. Pronto. Bora. Porra, mas os caras gastando, velho. Assim que ele começar a gerar o spamartest, vai se arrepender. Caralho, mano. Vamos se fuder. Ó. Esse fudão, Madardando, é foda, meu. Não sei nem o que eu tô falando. Ó, gente. Todo mundo acha que quando você vai fazer luz e sombra, é isso daqui que você tem que usar. É certo e, e, e é errado ao mesmo tempo. Porque isso aqui é um jeito muito. muito... Cadê minhas ferramentas? É um jeito muito básico de ver as coisas, né? Então quando a gente faz assim, ó, vai desenhar a bolinha e divide luz, luz, sombra, certo? Essa é a parte mais importante. Essa parte mais importante. Isso que vai dar o volume. Então, tipo, a diferença entre isso aqui e isso aqui é que isso aqui tem volume, entendeu? Yeah. <laughs> Lira, valeu demais pelo cinco. Dá pra encher com dinheiro. É verdade, será que eu desligo, desligo o TTS total? Só pra ser com donation mesmo? Né? <laughs> Isso aqui é a parte mais importante. De tudo, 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 tudo. Então você vai fazer o um cilindro, mas aí, só dividindo assim começa a dar uns problemas, né? Porque tipo... Você vai fazer isso aqui, ó. Ah, vou desenhar um cilindro. Aí você vai dividir o desenho desse cilindro. Só em dois. Pô, isso resolve bastante coisa, né? Fazer isso aqui. E aí você faz isso aqui. Resolve, né? De certa forma. Não resolve? A luz de sombra desse cilindro? Resolve. Mas aí você fala, meu, eu tô vendo um. Eu tô vendo um, um, um prisma quadrado de lado. O que é um prisma quadrado da puta? Você vai fazer um prisma quadrado de lado. Isso aqui, você não vai saber. Isso aqui é um cilindro? Vai ser um cilindro. Ou vai ser um prisma? Gente, pra quem não sabe, prisma é isso aqui, ó. É como se eu tivesse vendo isso aqui de lado, ó. Né? E aí, eu tenho isso aqui. E... Eu vou fazer a sombra aqui. Certo? Como que eu diferencio isso daqui, disso aqui, disso aqui? Ilusão de exótica. Né? Fica foda. Então por mais que isso aqui resolva muita coisa Dividir em área de luz e área de sombra Você vai ter esses problemas na hora que você for fazer um render de algum objeto né Então o que que ajuda? Você começar a trazer trabalhos de meio tom né Então aqui ó, você vai fazer isso muito tradicional, a gente trabalha assim, ó. Trabalha essa divisão. E aí é intermediário entre eles, certo? E aí, intermediário desse. bibi, bobobó. Certo? E é isso? Esses degradezinhos. E vão formando a ideia de uma coisa que é mais curva. Porque vai parecer isso aqui que. Isso aqui é um plano. Isso aqui é outro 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 plano. É outro plano. E quem pessoa atenção bastante na hora de geometria da escola sabe que um círculo são vários planos infinitos e pontos infinitos aqui, né? Então, quanto mais você criar mais uma transição por entre esses negócios aqui, mais vai parecer que tem outro plano novo e mais curva vai aparecendo. Por isso quando a gente faz isso aqui. Dá um soft em tudo, vai parecer que é full curvo. Por quê? Porque é como se fosse infinitas transições ali, de plano por plano, entendeu? E é assim como a gente aprende, certo? É assim como a gente aprende a fazer um cilindro curvo e tal, né? Correto? Até agora. E agora é o pulo do gato, gente. E, a, e agora é agora que todo mundo erra. Passa no banheiro pode, mas você vai perder. <laughs> você estão preparado? Acabou a aula, gente. Acabou. Porque o que a gente aprende é meio que isso, né? Baby gonna... Que que é isso aqui, mano? Que que? Nossa senhora! <laughs> Não, né? fazer esse círculo aqui, ó, antes do mind blown. É isso aqui que a gente aprende, né? Certo? Mas por que esse, esse círculo parece meio cocô, né? Esse, esse círculo aqui que eu fiz. Esse círculo. Essa esfera. Esse cilindro parece meio cocô, né? Por quê? Porque como a gente aprende. É. Que isso aqui a gente divide um, dois, três, quatro, cinco, metade. A gente aprende que isso aqui é sombra, né? E isso aqui é a luz. Mas como não funciona na realidade mesmo, não é assim, né? Não é dividir no meio essa, essa porcaria. Não é bonitinho assim. Nunca é bonito, né? A vida, a vida é bem triste. Nunca funciona bonitinho assim, né? Simétrico as coisas. Por quê? Porque na realidade, na realidade, a gama que a gente trabalha, ela é muito mais assim, ó. Mas, deixa eu fazer mais bonitinho isso aqui. É uma coisa muito mais assim. Oi, King Jack, Tudo bom? Então na hora que você for trabalhar. Alguma coisa. A maior parte dessa gama é de luz. E as variações, e onde você vai conseguir mais dar a forma, é trabalhando a luz mais do que na sombra. E esse é o Tiananmen. Porque não é dividido daquele jeito é meio que dividido assim. Isso faz muito sentido. Por quê? Na hora que você for fazer isso e pintar a esfera, você vai fazer aquele esquema, né? Dividir a sombra e dividir a luz. Mas o tratamento de, das áreas de luz elas variam muito mais aqui. Então você vai ter um negócio muito mais assim. Do que é assim. Então, onde muita gente erra é trazer o cinza demais pra área de luz. E a maioria, a grande maioria, faz assim. Então, pronto. Você já não faz parte da grande maioria. Só de saber isso. Só de saber isso. Você já não vai cometer esse erro. <laughs> Direta pra mim, você que sabe. Certo? É uma desmistificação que eu tô fazendo agora. Então, ó, Se você for ver desenhos meus antigos: A luz é muito clara, a sombra é muito escura e as transições são muito sujas. Ou ao contrário, ou é tudo muito escuro Transições muito sujas. E luzes muito fracas. Sombras muito escuras, transições muito escuras também. Luzes muito claras. Por quê? Porque tem uma. Nessa época aqui eu tinha uma inconsistência eu não sabia como é que funcionava isso. Né? Isso aqui, ó. Esse desenho aqui que eu fiz há muito tempo atrás. É isso aqui, ó. Esse desenho que eu fiz há muito tempo atrás. É isso aqui, ó. Isso aqui. A primeira correção que eu tu fez numa arte minha foi sobre ser muito deep de cor, mas exatamente, porque é o erro mais comum que tem em luz e sombra, pessoal que trabalha com luz e sombra. <laughs> Eu não entendi direito o que vocês vocês entenderam, gente? Agora é hora de tirar essa dúvida, porque isso daqui é importante para eu poder continuar algumas coisas. Tudo. <laughs> cheguei agora, Dan. pode explicar de novo? Não, cheguei agora, pode explicar de novo? <laughs> minha única do... a gente vai fazer uma aplicação a gente eu dei uma organizada em umas coisas basicamente o que eu quero mostrar é isso aqui ó eu falei a escala contra a escala certa né é o que é onde a gente está agora agora eu vou falar de algumas formas geométricas como aplicar, como vai funcionar meio que a sombra mesmo nas formas geométricas, depois tipo como aplicar a junção para não fragmentar as formas e unir elas melhor, aí complexidade das formas, a gama de sombra é muito mais reduzida que luz, Criação de valores onde tem luz direta seria maior a variação não é a maior. Mas ela é mais. Ela tem um range maior. Mas ela não varia tão a mais, tipo, ela não, é, não vai tão pro mais escuro, entendeu? Mas ela. Como eu explico isso mais fácil? <laughs> Você não vai ter tantos cinzas escuros quanto você vai ter de cinzas claros, entendeu? Mas ele não, não quer dizer que ele varia mais. Não quer dizer que ele, tipo, tem mais contraste entre essas variações, entendeu? <laughs> Depende dos planos expostos. Sim, o que estiver exposto para a luz, ele vai sofrer por essa variação. Os que não tiver expostos ou paralelos à luz vão ser áreas de sombra. É tipo assim, ó, gente. Você tem um. em 2D, tá? 2D. Você vai ter um, de... um plano que é assim. Você tem 1, 2, 3 planos aqui. E 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 aqui. Aí você tem o 4, o 5, o 6, o 7, 8, 9 e o 10. Por exemplo, né? Uma forma assim, por exemplo. Aí a luz tá vindo daqui assim, ó. Certo? O 1, o 2 e o 3 pode representar qualquer um desses valores aqui, por exemplo. Entendeu? Enquanto o 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9 e o 10 eles vão estar só nesse range. Por mais que tenha mais planos aqui na sombra, eles vão. Ocupar esse, esse range de valores. Enquanto só um, dois e o três eles podem representar qualquer um desses. Por isso que é muito mais difícil pintar meio tom e luz do que sombra. Não é porque tem mais plano na sombra que eu vou ter uma variação maior na sombra, não Fala, Sam. Que a gente recebeu ganquitos, né? Recebemos ganquitos. Gank da Coquette do Fleer, exatamente. É uma continuação muito sutil nos valores. Olha como tá estourando o desenho antigo, exatamente. Isso aqui, ó, para explicar. É que eu quero fazer isso mais tarde. Eu não quero complicar tanto agora. Mas para resolver a dúvida de vocês, tipo, o rosto dela aqui era para ser uma área de luz. Então esses valores aqui eles estão muito escuros. Aqui deveria ser mais claro, assim, entendeu? E onde é sombra deveria ser mais escuro e mais uniforme. Aqui, ó, aqui é sombra, não devia ter tanto valor claro ali. Aqui a luz não devia ter tanto valor escuro aqui. Mas a variação aqui é menor na sombra. Aqui eu posso ter vários cinzas diferentes, desde que sejam, sejam mais claros do que a sombra, entendeu? Isso aqui já dá uma arrumada no desenho, entendeu? <laughs> A gente, eu, vou, eu vou entrar com mais detalhe nisso depois. Magia Negra. Magia Negra. Bom. que mais, gente? Duviditas. Duviditas. Do lado antigo, apertando esses defeitos. Basicamente eu já tinha feito em uma das lives, né? Era, foi meio que isso daqui, ó. Não foi exatamente, mas tipo quando eu refiz um estudo... Foi isso aqui, ó. Aplicando esses conceitos, entendeu? E eu vou entrar em mais detalhes. Vocês estão querendo atropelar muito. Bá, bá, bá. profundidade na sombra aguenta aí se eu quiser pintar luz e sombra posso usar cores brancas se eu quiser pintar luz e sombra após usar cores brancas e pretas cinzas eu devo usar o multiply tá atropelando algumas coisas aí tipo branco e preto não é cor A gente vai entrar nisso. Quer dizer que focar em sombrear e iluminar as formas maiores seria o correto? Formas maiores? Você sempre tem que pensar no macro pro micro. Tipo, você pensa na cabeça, tem vários cabelinhos aqui. Mas a princípio, no começo, tem que pensar em formas gerais. Então, tipo, o processo daqui foi assim, ó. Foi uma mancha clara em cima, uma mancha cinza escura embaixo. E é isso. E aí eu fui. trabalhando agrupamentos. A partir desse agrupamento inicial que eu fiz, eu fui trabalhando melhor as formas, entendeu? Fala, Business, <laughs> que isso, gente. Olha, vou bolha o fofo. Eu acho que as LEDs impactam nisso. Se eu fizer a transição de valores com shapes muito hard, eu quebro a forma. Foi o que eu expliquei nessa parte aqui, ó, Solid. Essa dúvida aí. Se você fizer muito hard, vai representar isso. Transições de dois planos mais bruscos. Se você fizer mais soft, vai representar isso. Uma transição de planos mais curva. Eu vou, eu vou explicar também esse approach. Três approaches que eu acho interessante de começo para trabalhar um desenho e o porquê de cada um ser legal. Por isso que eu acho que tipo, tem bastante assunto para falar. Eu não sei se vai ser legal ruxar muito corpo, porque cor é bem importante também. A gente pode fazer um outro dia. Com certo título tá me dando gatilho? O que que tá dando gatilho? Expicando. Explicando. Ninguém me corrigiu, meu. Passei vergonha pra... 5 milhões de pessoas aqui agora. Que não é um momento, mas isso vai explicar o clusão voo. É, é o próximo, eu acho. A próxima parte. Mas representando os meio tons com hard jazz. Sinto que acaba quebrando muito, sabe, o clássico péssimo brushwork. Hum. Não. É porque é assim, sólido. Vocês têm dois planos muito rígidos, assim, né? você quer representar outros planos, um plano de transição. Como se fosse mais curvas, mais, mais curva aqui, mas trabalha hard edge. Então, basicamente, você vai trabalhar assim, ó. Porque isso aqui Vai representar essa transição É como se fosse um zoom aqui Se você diminuir isso Ele vai começar A aparecer um degradê, entendeu? Você não vai ver esse brushwork E aí que tá, eu acho que é a beleza da pintura Que é a escala dos brushes Mas a gente, mano, a gente tá indo muito pra frente já, a gente tá muito, muito pra frente, vocês estão querendo atropelar tudo, vocês preferem, gente, que eu não seja tão básico assim, chato, básico, que já já, a gente já vai pra, tipo, ah, vou pintar um rosto. Vai cobrir a dúvida da galera ainda com a minha? Justo. Vamos lá. Fala, Jackson. Então, ó. O próximo, coisa que é legal, é você pensar. Pra quem tá estudando valor, não pensa em cor. Pra quem quer dizer rosto, não pensa em cor. Não pensa em coisas tão complexas. Porque, tipo, fazer um negócio muito complexo vai te frustrar, você vai ficar triste. Tenta fazer coisas mais simples, tipo, formas básicas. E aí agora eu vou falar um pouco sobre... Acho que melhor como tá sexo a raftinha, mas manter respondendo os dúvidas sobre valores, é justo. Eu acho que tá legal também, assim. Tipo... Treina. Fazer um... Um cone. E aí, começa a entrar um pouquinho em formas mais complexas, né? Ao invés de só fazer uma bola. Faz um cone. Respeitando as mesmas ideias. Tipo, se eu tenho um cone aqui. Faço a divisão entre a luz e a sombra. Certo? Esse aqui é o Terminator, né? Aqui no meio. E aí, eu dividi isso. Mas, como eu não quero como se fosse uma pirâmide, né? Uma forma piramidal assim. O que eu vou fazer? Vou trabalhar essas transições aqui. Respeitando esse trabalho de valores lá. Certo. Mas por que que quando a gente faz isso aqui e pinta um cone desse jeito, ele parece tão artificial, né? não, não parece que a gente vê ele assim na realidade. O que que tá errado? Tá estranho é que falta outros elementos de sombra, né? Falta a luz faltar outros elementos de sombra. E conceito de luz, né? A gente já aprendeu sobre a divisão, que é esse Terminator, né? Os meio tons, que eles vão variar bastante. Nessa gama que é mais clara, de luz. Highlights. Luz refletida do ambiente. E uma coisa super importante. Que é a sombra projetada. E a sombra de oclusão. Faltar tinta. Então vou pegar uma esfera aqui exatamente. Ah, meu Deus, tô misturando tudo. Certo? Aí, como que vai funcionar isso? What? Joe Cruz, valeu demais pelo seu Prime. Espero que você esteja aproveitando a live. Muito obrigado pelo seu Prime. Aproveita os emojis também. Obrigadinho demais, de verdade. E o que que são essas coisas, né? Luz refletida é quando você tem um objeto. É quando você tem um objeto. E você tem um, algum outro plano que vai refletir essa luz. Então, você tem esse objeto, a luz bate aqui, né? Vai fazer essa sombra na esfera, certo? Mas aí, às vezes, você tem uma parede ali no fundo que ela vai bater na parede. E vai bater de volta na esfera e isso é a luz refletida né só que ela não, não é tão forte quanto uma luz que vai bater direto no objeto, né ela vai perder a força batendo em outros planos pode bater no chão o chão também é um outro plano, né o plano em que o objeto é tá apoiado e vai rebater por isso que em muitas coisas assim objetos geométricos você vai ver. Algumas esculturas, assim, por exemplo, você vê a divisão da luz e da sombra. Mas, meu! Tô vendo a divisão da sombra, mas aqui tá mais claro. Por que tá mais claro se aqui é sombra? Porque tem luz refletida, né? Isso aqui é uma luz refletida. E aí a gente vai começando a complicar mais, porque não é só divisão entre sombra e luz. Estou esperando fazer uma carinha feliz embaixo do cone. <laughs> Um cone feliz Ah, tá assim <laughs> Então, para entender esses outros aspectos. A gente trabalha isso. Então a luz vai bater, vai bater no objeto e o objeto ele também vai refletir. Ele também vai criar uma sombra, né? Esse daqui é o que a gente chama de sombra própria. E isso aqui que a gente vai fazer agora é o que a gente chama de sombra projetada. Eles compartilham elementos, é, características muito semelhantes né, com a sombra. Então você pode considerar que isso, e isso é uma parte muito importante. Você começar a entender. Pelas sombras serem tão próximas os valores e os valores tão semelhantes, você consegue identificar muito como se fosse uma coisa só. E isso é uma forma inteira né Eles acabam se juntando mas você consegue identificar um pouquinho da forma quando você tem outros planos né então, tipo a luz refletida ajuda muito a separar essa sombra projetada da luz do, da sombra do objeto que é a luz refletida, certo? E aí que tá outro erro que muita gente começa, muitos de vocês eu acho que já sabe dessa teoria, né? Quem já sabia dessas coisas são projetada, a luz refletida? Todo mundo, né? Já sabia. Mas não sabia como aplicar. Então tem que pensar como se tivesse outros objetos em volta, né? Tá dando uma estudada. Legal, legal, O que que muita gente comete como erro? Faz essa luz assim, ó. Mete o louco. Mete o louco. É fica doidão. Fala. Caralho, luz. É luz. Uh! É luz porra! Luz na sombra, caralho. Uh! E aí fica um, faz um negócio assim, sabe? E isso você acaba perdendo muita forma e a naturalidade, né? Não vou entrar muito em detalhe de material, mas... A via de regra é que essa sombra que reflete, ela não é tão clara assim, né? Ela é e faz parte do agrupamento dos valores da sombra. Então essa luz refletida, aguarda. Essa luz refletida que a gente fez aqui, né? Ela parece clara, não parece? Mas ela tá nesse grupinho, no grupinho dos poucos das sombras. Ela tá nesse grupinho dos poucos. Ela tá aqui. Ela nunca, nunca, com, raras, com algumas exceções, vai ser mais clara do que a luz mais escura. Gente, esse é um negócio muito importante de guardar. A sombra mais clara, ela não vai ser mais clara do que a luz mais escura. Posso perguntar como seria uma exceção disso? Claro! Claro! Inclusive a gente fez essa semana. Quando você tem um material que ele reflete mais. Então. Na outro. como é um metal muito de luz refletida as coisas que refletem elas podem ser mais claras porque ela tipo bate e rebate muito muito direto sabe ela não absorve essa luz então reflete bastante então ela consegue ser mais clara tipo metal acontece muito isso dependendo do metal você consegue até ver a própria Mas pensa numa, numa esfera de metal assim às vezes você consegue ver até a pessoa que está sendo refletida do outro canto da sala entendeu Então, aí já não obedece essa ideia, isso aqui é mais conceito geral para objetos opacos, sabe aqui, ó o que caralhos é isso? na verdade essa esfera, ela é assim, ó Essa esfera é assim, né? Na real. Se você pensar que ela é opaca, ela é um negócio assim. Mas ela é de metal. E por ela ser de metal, a gente basicamente vê a mesa em que ela está apoiada. Porque ela reflete tanto que a gente consegue até ver o objeto que está aqui. Então ela vai refletir muito disso. E ela vai ficar assim. Entendeu? Por isso que você vê o reflexo delas, consegue ver a mesa que tá ali, as paredes que estão no fundo, a porta que tá ali no fundo, porque ela reflete muito tudo. bom? Mas não vou aumentar em detalhe. Vocês, vocês adoram complicar, né? Vocês são uns nerds. Vocês são... vocês são muito nerds. Vocês é muito nerd. Isso daí tá muito fácil. Quero complicar. Como é que funciona isso, isso, isso? Não é o, não é o nerdzinho da sala? Então, gente, meninos e meninas, um mais um igual a dois. Mas, professora, quando você vai explicar a raiz quadrada? A raiz, a raiz quadrada de 2. Filha da puta, moleque. Faz demais isso aí, mas não sei fazer. <laughs> Metal tem sua própria vibe. Dan, diga. diga. Tipo, no começo ainda do, do que eu planei de fazer. Eu posso te... O que eu quero tentar é fazer, tipo, essa escultura e tentar rep... mostrar tipo, o que normalmente a gente quer fazer, que é um rosto de uma menina uma menina bonita, sabe? Mas vai ser difícil, eu acho. Vamos ver. 24 horas. Então, gente. Vocês entenderam essa parte? Isso aqui é muito importante. A uma mais clara, não é mais claro do que a luz mais escura. Pegaram isso, né? Então, mano, acho que muito do básico a gente já conseguiu absorver. Vocês entenderam? Essa é a parte básica. Agora a gente vai come começar a aplicar e vai ser exponencial, assim, ó. Do básico a gente, eu vou começar a complicar. E vai começar a entrar uns conceitos, tipo, bem mais difíceis. Se vocês não pegaram essa parte, eu acho que vai ser difícil acompanhar. Tira a dúvida agora. Tira agora. Porque aí eu, eu já não, eu não vou mais ficar explicando, tipo, comentando, ah conceitos de luz refletida, o que que é, o que, que é sombra projetada. É o último conceito básico agora, e aí a gente vai para complications. Tá. Outra coisa, gente, é sombra de occlusion. O que, que é oclusão, né? É quando você Praticamente ignora a fonte de luz e basicamente só trabalha com a luz do ambiente, sabe? Então a oclusão. Meh! Harper, muito obrigado pelo seu prime! Que emoção! Muito obrigadinho! Aquelas bolinhas bem claras na parte da luz. Aqui é o highlight. É basicamente. Você tem que imaginar... Que isso aqui. Deixa eu ver se vai. Talvez eu guarde só, Eu não sei se talvez seja muito complicado. Ah, não. Tá, vamos ver. Vê se você consegue me dizer porque essa não parece não funcionar para mim, as pinceladas, mas parece ficar muito a leitura. Sabe por quê? Tem outra coisa aqui também. É... Isso é legal. Eu acho que muita gente sofre disso também. Que é você seguir a direção. Da pincelada da sombra, mas não da forma. Então, ó. Uma coisa que eu falava bastante pra Newt. Eu lembro até hoje. Que ela. Quando ela ia fazer um braço. Ela colocava a sombra muito assim, ó. Fazia isso. Né? E aí ela ia aplicar luz e sombra E ela basicamente Deixava essas pinceladas mais cruas Assim mesmo Mas é isso, ela seguia muito a direção da Luz e sombra E pouco da forma O que que isso traz de diferente só de, Disso aqui Porque isso daqui ele meio que esconde esse problema de direção, né? Então, se você quer dar esse efeito da forma da esfera, você tem que trabalhar mais assim, ó. Vou pegar pixeladas mais quadráticas quadráticas. Seguir a forma. E outra coisa é que isso daqui, essa parte é bem mais complexa, sólido. Vou falar bem rápido: que é trabalho de Edge. Isso daqui cria monotonia. E isso fica boring, sabe? Então você tem que criar variação, ó. Cria variação. Trabalha um edge diferente aqui. Trabalha essa variação aqui, assim. Trabalha o edge da própria forma ali. Onde tá em sombra. Que não é tão definido. Não consegue enxergar muito bem. Trabalha esse edge aqui, ó ele não ser o, muito igual o tempo inteiro. Segue essa forma, entendeu? E isso deixa mais interessante, ó. Então ao invés de você seguir a pintura assim, você tenta seguir a forma. É como se fosse trabalhar a Shura, sabe? Professor, não tô entendendo. Como não? Seguir a variação da ref, sim. Bom. Bora. O que eu ia comentar era sobre oclusão, né? Que que, que eu perdi? Tô vai estar lanche, só cheguei agora dá para recuperar essa parte não compreendi também é porque é, é mais complexo isso gente para juntar algumas cores pode -se usar um blur bem fraco hum que pergunta difícil Pode. Eu, vou, eu posso falar sobre isso. Eu posso falar sobre isso agora, antes de falar de oclusão, porque entra um pouquinho no, no básico que a gente tá falando meio que vai tipo um pouquinho de que o que que você quer comunicar tipo ah meu eu quero um desenho com várias fontes de luz diferentes aí chega doidão mano eu quero uma luz aqui ó essa esfera pega essa esfera aqui ó tem uma luz vindo forte lá de cima eu quero uma luz forte vindo da esquerda também caralho foda-se uma forte luz forte vindo da esquerda Aí eu já não vou ter mais som projetado tão forte aqui, né? Uma luz forte vindo da esquerda para caralho, é nóis. Uh, de tanta intensidade quanto ela, essa luz da esquerda. Então ela vai ter uma, uma luz aqui com um highlight. Eu quero também uma luz vindo de baixo. De baixo, uma luz ia ficar da hora também. Uma luz de baixo. Da hora. Uma luz de baixo. Uh, da hora uma luz de baixo faltando luz eu quero uma luz vindo do meu olho como se meu olho fosse um laser e eu estivesse olhando para essa esfera com um olho laser entendeu <laughs> esse é o problema às vezes a gente quer demais mas não é o que a gente quer comunicar sumiu <laughs> entendeu? Às vezes a gente quer demais, quer uma luz vindo daqui, uma luz vindo ali. Mas isso não vai comunicar nada, não vai ajudar no meu desenho, entendeu? Por isso que o básico às vezes é muito mais poderoso. Uma luz simples vindo de cima. Uma luz secundária não tão forte quanto a luz principal, vindo de trás. Então eu posso manter a forma dessa esfera com uma luz vindo de trás. E é isso, eu já descrevo a forma, o que eu quero. Eu não preciso de tantas luzes, de tantos lugares, de tantos pontos pra dar o efeito que eu quero, ser legal, entendeu? Então é um pouquinho de. O que eu quero comunicar mais do que tipo. A realidade funciona desse jeito, entendeu? tadinho do Ciclopes, não consegue ver a esfera. F. Mas para a gente vai entrar na, no rolê daqueles pontos de luz específico que nem tu fez na arte da arqueira. Esse vai ser mais difícil. Talvez. Mas esse é, é mais difícil, tipo luz difusa e tal. Não sei se a gente vai conseguir aprofundar tanto, gente, eu tô tipo começando do básico do básico. Eu Posso explicar um pouco agora disso. Ô oh, Rafa, acho que falando sobre oclusão eu consigo explicar um pouquinho disso. Bom, vamos lá. Mas trazer uma segunda luz, faria o que a é Shadow ficar soft? Não necessariamente, às vezes pode ser um backlight, que nem, ó. Às vezes pode ser só um backlight pra você definir melhor a forma ali no fundo, sabe? É o que muito artista faz, coloca um backlight assim. E é isso, dá a forma. Ela pode até ficar mais soft nessa parte aqui, ó, assim. Então você vai definir a forma mais desse, desse jeito aqui, ó, sabe? Com backlight. Seria uma coisa assim, sabe? Mas aí o backlight é bom para quando você tem uma composição tipo assim, sabe? Um fundo mais escuro aqui atrás. Tem um fundo mais escuro. Aí, pra tipo. Se você tem esse fundo escuro, né? Pra forma não se perder aqui e você não saber que tem uma esfera ali, né? Você cria esse backlight. Então é muito tipo. Eu, o que eu quero comunicar, né? Vai sempre entrar nessa história. Eu quero comunicar isso. Então, esse backlight ali no fundo vai me ajudar a comunicar o contorno dessa minha esfera. Porque o fundo ali é mais escuro, entendeu? dá pra ver depois, vai ficar salvo. Entendeu? Então isso ajuda muito a você não perder a esfera ali na sombra, né? Ó, de longe parece que é uma massa quadradona, quando você coloca um backlight, você consegue ler a esfera melhor. Sacou? Tipo, uma luz passando por baixo da porta de um quarto. Mas é, tipo, isso. Bom, vamos lá falar de. Das sombras do além. Oclusão, né? Oclusão é tipo quando você tem uma luz ambiente, né? Funciona muito Ambient Occlusion. Cê, sabe em jogo, quando vocês estão jogando? Vocês tem a opção lá. Ambient Occlusion. Um, é um negócio que pesa pra caralho o desenho. Por quê? Porque para cada objeto, mano, ele vai ter que calcular essa sombra aqui. É como você não pensasse na sombra própria do objeto. E sim, como se, tipo... Tivesse uma, um domo de luz em volta desse objeto. E que tudo, todos os lados desse objeto se iluminassem. Menos... As superfícies que vão estar em contato. Então a Occlusion é basicamente isso aqui. Ó. Você vai ter luz de todos os lados. Mas não vai ter luz. Onde os objetos se tocam. Que é a sombra de oclusão. É a sombra de contato. Entendeu? Então uma imagem vai parecer funcionar realmente quando você unir esses dois. A sombra de oclusão. What? Meu Deus. Oh. PDP Pop -A. Lambo, muito obrigado pelos seus 20 reais. Vintão. Que isso. Obrigado demais, Lambo. De verdade. Que você, eu vou chorar E aí. A imagem vai dar o Tiananã mesmo quando a gente juntar esses dois, né? Ela vai fazer sentido. Eu não sei fazer isso. Isso aqui é a melhor opção, certo? Soft light talvez. Aqui, ó, certo. Então você vai ter o Ambient Occlusion com uma luz direta no objeto projetando uma, uma sombra e tal, mas com esse, essa sombra de contato que vai ser isso. Então isso deixa muito mais real, entendeu? Você tem a sombra do, da superfície com o objeto em contato, a luz, a sombra própria do objeto que é esse daqui e a sombra projetada. E a luz refletida, é isso. Esses é elementos que você precisa saber do básico. Sacou? Dúvidas? A o occlusion é importante por causa disso. Esse é o básico? Básico. Básico do básico do básico. Dúvida dúvida eles costumam usar preto na sombra de oclusão, independente da cor do objeto que tá pintando? Eu procuro... Não é exatamente preto, né? Não é, esse, tipo, sempre vou usar isso, sempre vou deixar de usar isso. É, tipo, qual é o contexto para usar tal valor? Então, se eu tenho outros valores mais escuros, eu vou usar o preto para fazer o oclusão. Mas, às vezes, tipo, eu quero uma pintura mais clara. Eu não vou usar o preto para fazer essa sombra, porque vai ficar muito pesado, vai chamar muita atenção. Então, é uma questão de como tá o contexto do, da pintura inteira. que é aquele Core of Shadow? É basicamente o corpo da... Que é assim, né? Não é... Não é... Caceta. Esse Core Shadow aqui, talvez a indicação esteja meio infeliz, né? Talvez seja isso aqui que eles que estejam querendo dizer. Isso aqui é o Core Shadow, né? Isso aqui é o Core Shadow. Aí dentro do Shadow, Core Shadow, você tem a Occlusion, tem você tem Reflected Light, tudo. Esse aqui é o corpo, é o corpo da sombra. É isso. Aí Ele identificou como se fosse esse ponto, porque não tem nenhum, nenhuma outra informação. Que é o Reflected Light? Esses dois aqui. Ou o Terminator? Entendeu? É o Core Shadow. É isso, ok, guys. Aí é o momento de começar a complicar. Quando eu tenho um objeto aqui. Aí, por exemplo, eu tenho um outro objeto aqui. Como você vai fazer uma composição aqui, né? De dois objetos assim, por exemplo. Se você começa. A separar demais. Vai começar a ficar muito fragmentado na né, imagem. Então o que, que é legal? O que. que... para fazer um retrato ajuda. Tipo o Sargent aqui, sabe? É como se ele estivesse juntando o cone aqui com a bola que é a, que é a cabeça. Então tem uma bolinha e um cone aqui, por exemplo. Mas ele junta as sombras, a sombra própria, a sombra projetada do nariz com a sombra da cabeça. Então. Quanto mais você facilitar o observador a ler o seu desenho, a sua composição, melhor. Então, o que é legal de fazer? Começar a agrupar. Por isso que muita, muitas vezes eu falo: você está fragmentando demais, porque você está separando demais as formas. Se você quer facilitar a leitura, você começa a unir. Então, duas sombras de objetos diferentes. Eu consegui fazer o que aqui? Eu consegui unir essas duas. Então, ao invés de. de uma sombra. da Beckers. Ao invés de uma soma do cone, uma luz do cone, uma sombra da esfera. Uma luz da esfera, eu transformei isso tudo em uma coisa só Uma sombra dos dois e uma luz dos dois. Então quatro eu transformei em dois E isso é importante. Farm Shadow Core, Farm Shadow. Mas, mas é tipo nomenclatura, talvez. Tem várias formas diferentes. Tipo, na, naquela imagem não tá escrito farm, core, farm Shadow Core, entendeu? Mas é entender o que é. Shader não é necessariamente ponto mais escuro E o Terminator E o Occlusion Pergunta do Ride aqui. Cadê? Porque tem somas que são mais soft e outras são mais hard. Isso tem relação com a intensidade de luz. Tem a ver com forma. Normalmente as mais softs são quando a forma é mais curva. Se você pensar em sombra da forma, né? E mais tarde, quando for transições mais diretas de planos, pode começar a explicar o ponto mais escuro da forma. Justo. Não sei, é muito confuso. Aqui tá mais explícito, deixa eu ver. <laughs> Mas o Terminator, ele faz parte disso. É isso que é foda, mano. Categorizando demais, mano. Cada um dá um nome diferente, entendeu? Light area. Ali é tipo, Heftone, Center light. Não se prende muito. Às, à... É mais importante entender o conceito do que ficar se prendendo nas palavras, eu acho. que ele pergunta sobre sombra projetada. Ó, em questão de sombra projetada, é isso aqui. Tipo, quanto mais perto do objeto em que a sombra está sendo projetada, mais hard ela vai ser. Então, tipo, ela está mais próxima ao objeto que está projetando essa sombra, então aqui vai ser mais hard. Quanto mais longe vai ficando do objeto mais soft ela vai ficando. E por que que isso acontece? Mais soft ela vai ficando. E por que que isso acontece? Ela vai perdendo definição, certo? Tipo... A luz vai bater aqui. Ela vai projetar mais perto do objeto. E por que que aqui vai ficando mais soft? Porque a, a luz, ela não só bate e acaba, né? Ela vai refletindo. Então, a luz, ela não só faz isso e reflete de volta. Ela faz isso aqui bate de volta. Ela vem uma luz aqui e a superfície é irregular, né? Não tem superfície perfeita. Então, a luz faz isso aqui, ó. Então, com mais longe da forma, mais dessas luzes que vão batendo nas outras formas, ela vai batendo aqui dentro, entendeu? Então, você vai perdendo essa definição dessa sombra. Enquanto aqui é mais definido, porque vai entrar menos luz aqui. Quanto aqui tem muito mais luz aqui, a chance de, uma, de, um, de um raio de luz bater aqui é maior, entendeu? E aqui é menos. Diz que o cartado é a sombra da forma. O nome em si não importa, mas existe uma parte na sombra que é mais escura. O importante é ter essa noção, é a verdade, é isso. Porque a luz começa a invadir? Porque a luz começa a, re a rebater. Em outros planos. Dei uma saída e voltou tudo riscado, sacou? O que mais? Vocês entenderam essa parte de, de unir, gente? sim tá, <laughs> gente. De aula, não tô dando aula nenhuma pra ninguém. Eu hein, dá aula, hein? dá aula não e aí. Do básico, a gente vai escalar para um negócio que é mais complexo. Que é a partir de entender esses conceitos básicos, o que, que é legal imaginar agora? Entender sentido da luz, né? que Muita gente tem dificuldade nisso. Às vezes. Tá fazendo desenho e vai pintar só né você não só colore, você pensa luz, pensa sombra, coloca cor você basicamente a partir do momento que você faz um sketch você vai querer dar mais forma para ele né E aí é o momento que você fez o sketch isolou onde você vai pintar que você vai decidir de onde vai vir a luz. Então, um exercício legal de fazer é isso aqui, ó. E é basicamente uma revisão do que a gente viu até agora também. Quando a gente faz, Depois eu copio. Próximo nível. Então, ó, chegamos no momento em que. A gente tem que pensar: De onde vai vir a luz? De onde vai vir a luz aqui? Sei lá, vamos pensar um, num simples aqui. A luz vai vir daqui. De cima, da direita. aí a gente tem que resolver dessas formas, de formas básicas que a gente pensou, como é que vai se comportar. Então, e pensar em dois valores, né? A, da luz e o da sombra. Um valor mais claro aqui. Ficar mais fácil visualizar. Pronto. Que nem o um braço é um cilindro, então eu vou dividir ele aqui. E ele termina mais arredondado ali. Tá batendo a luz aqui. O corpo vem aqui. Embaixo do peito vai fazer sombra. Vai ter a forma do peito aqui. Esse peito ele vai criar uma sombra projetada aqui no braço. Essa parte aqui, em parte de baixo do cilindro, vai ser sombra. Aqui é um plano que não vai bater luz. Aqui também vai ser um plano que não vai bater luz embaixo da perna, não vai bater luz. No canto do corpo não vai bater luz aqui, embaixo da virilha aqui não vai bater luz. Vai ser sombra. Começo da costela aqui também, começo do peito, talvez. Embaixo no pescoço aqui. Porque é um cilindro. O pescoço vai projetar uma sombra no corpo ali. Essa perna vai projetar uma sombra aqui. Então, tipo, a partir daqui é pensar em como um objeto vai se relacionar com o outro e como as sombras do objeto vão funcionar aqui. Sacou? Seria uma luz vindo dali. Parlamon. Onde eu posso baixar o PDF desse desenho? <laughs> que desenho? Ah, desse do corpo? Eu posso passar pra vocês depois, se vocês quiserem. É um estudinho que eu fiz. Eu peguei um... Um, um só. Eu peguei um dos estudos de corpo que eu fiz. Se vocês quiserem fazer esse estudo com esses... É legal você, você mesmo desenhar, viu? Aí, ó. Aqui a gente já resolveu. Uma parte importante do desenho. Aí o que, que é legal de pensar a partir do momento que você faz isso? Como eu consigo, a partir desses objetos que eu já tinha feito separados aqui, como eu consigo disso aqui fazer se tornar isso? Né? Que é simplificar as sombras, unir, tentar dividir a luz e, e a sombra. E aí que começa a ajudar a sofisticar um pouco, né? Então aqui eu já fiz um pouco disso, né? Eu juntei essa sombra do braço com essa sombra do pescoço. E a sombra do peito. E a sombra do tronco. E aqui, como eu consigo juntar isso aqui? Talvez eu... essa parte aqui debaixo da perna não seja tão iluminada aqui. Então eu consigo juntar essa sombra aqui com essa aqui. E só essa parte aqui da perna ser iluminada ali. Essa sombra da perna aqui eu já juntei um, um pouco com essa sombra da perna aqui embaixo. Então eu consegui já consegui separar em 1, um, que é tudo isso aqui. 2, né? que é essa área aqui da perna. 3, que é essa área aqui. Talvez só esse braço que a gente consiga juntar, talvez. E depois fazer isso aqui, ó. Projetar mais essa sombra do pescoço aqui. basicamente, dividir. Ou também não precisa, né? Porque se eu fizer isso, eu tô dividindo essa, so, essa, esse shape aqui da luz com esse aqui. Talvez não, não queira. Queira manter esse em um só, essa parte da luz. Então acho que tá resolvido legal isso aqui. Sabe o que isso aqui tá aparecendo? Isso aqui tá parecendo um cara bravo aqui, assim. <laughs> E é o Cebolinha Cebolinha adulto Enfim, isso é um jeito de ver. viu como é rápido quando você resolve em dois valores diferentes. Next quero uma iluminação um pouco mais dramática aqui. era uma luz vindo de trás, então, é mais tem mais a ver com o contorno aqui. E, ó, eu posso pensar que esse braço e o tronco dela tá projetando uma sombra aqui, ó Vocês viram como um estudinho assim é rápido e acrescenta muito na nossa noção de volume. Já já foi mais um, ó, a gente conseguiu dividir bem. Aqui ó, eu posso até ó, juntar isso aqui pra não precisar dividir. Talvez juntar isso aqui ou separar aqui e juntar nessa forma. E aí a projetada eu faço aqui, ó, projetado do braço com o corpo aqui. Então eu já uno melhor essas sombras. Esse lance de divisão ajuda na leitura? Ajuda. Ajuda por quê? Porque você não fica com. É tipo ler isso aqui, ó. Você acha mais fácil ler isso aqui. Acha mais fácil ler isso aqui ou ler isso aqui? Com certeza, é isso aqui. Código Morse. <laughs> Por quê? E o que isso tem a ver com o que eu acabei de falar? Porque isso aqui ó, é como se você estivesse fragmentando a imagem. No momento que você une uma forma. Você tem uma leitura muito mais clara daquilo. Então imagina. Se eu estivesse fazendo esse desenho. E falando. Ah, tem uma luz de trás. Aí tem uma luz aqui também. Tem uma luz que só bate no peito ali. Aí tem uma luz que bate aqui só no braço. Só no braço. Uma luz embaixo do braço, uma luz embaixo da perna aqui. Aí uma luz na virilha dela tem uma luz na virilha aí tem uma luz embaixo do, da perna dela tem uma sombra aqui ó batendo aqui tem uma luz que bate aqui assim e, e, e uma luz que, que de uma janela que vem paralela assim né começa a ficar difícil de entender de longe o que, que é essa forma Vou ter que ter isso em mente. Sacou. Mais um. Uma luz de baixo. Muita gente tem interesse em luz de baixo. Uma luz vindo daqui. vai ser é um negócio assim Então, gente, tem muito acho que tem muita gente que erra porque quer ser realista demais, se for... se for definir de forma simples o que a gente quer, tipo, ah, mas tem uma luz aqui, bate ali, ao invés de pensar em não ser realista entre aspas, né, mas sim o que eu quero comunicar e o que que vai me ajudar no meu desenho a comunicar aquilo que eu quero passar. E não só pelo fato de, porra, tem uma luz ali, vai funcionar só desse jeito assim. Às vezes não é isso que você quer. Então, tanto pro bem quanto pro mal, entre aspas. A gente tem uma noção de do que é ser realista. Do que ser realista é, né? Então gente, estudinho assim é muito bom, é muito bom. Tô fazendo isso agora da... é uma forma maneira de fazer e da forma com luz e não com sombra, em vez de unir. A preocupação é criar quebras contínuas na forma. Como assim? Ah, tipo, isolar em uma forma escura e tentar pintar a luz. E vice-versa, viu? Como eu tô trabalhando os dois ao mesmo tempo? Eu não tô só colocando sombra, eu só colocando a luz, né? Eu tô moldando a forma pra me ajudar. Fala Felipe, tudo bom? Eu juntaria a forma da perna dobrada com a barriga nesse último. Qual, esse aqui? Mas está junto, né? O que você quer dizer com isso? Vou estender mais aqui assim. Critique hoje? Hum, não sei, se der tempo, talvez, eu não, não garanto não. Certo, gente? Vocês querem que a gente continue fazendo isso ou já deu pra entender? Não, você não falou que é bom juntar as formas bem no buchinho? Perna alta, dá para juntar, eu acho. Bem no buchinho. Tá falando. Mas ela tá junta, tipo. Essa, essa luz aqui, ela tá estendendo aqui. Aí eu vou explicar demora muito. Né? A sombra Ah, é aqui, ah, entendi. Faz sentido. Ah, muito obrigado pelo seu follow. Taylor Mary, muito obrigado pelo follow também. Queria saber o tamanho do arquivo que você usa e como você salva os desenhos. Instagram sempre engole toda a qualidade. Eu uso um formato A2 ultimamente com 300 DPI. Eu fazia bastante em A3, mas eu quis aumentar um pouquinho a resolução. Tem sido em A2. O oh, Cacilda Beckers. Cadê meus desenhos hein? aqui. Agora, gente, acho que é uma coisa que eu acho que interessa para muita gente. Como que a gente consegue de diferentes approaches Seguir, uh, chegar em resultados que a gente quer, né? É isso que todo mundo quer. É isso que todo mundo vê aqui. Não é para ficar ouvindo teoria de, de merda. Teoria chata. Pelo amor de Deus, ninguém merece. Ninguém merece essa teoria chata. Então, pelo que eu consigo. Lembrar e pensar, tem três approaches diferentes que artistas fazem e que ajudam muito. E eu acho muito legal, não? Tipo, se eu seguir, ah, eu gostei desse, só vou seguir esse. É entender todos, porque para solucionar problemas que você tiver na arte, é bom você entender todos, porque vai te ajudar muito. Então, tipo, ah, esse approach aqui é legal, porque eu consigo facilitar nessa área. E é isso que eu vou falar agora. São então, approaches de sketch. Sketch para valor. Outra é do soft. mais definido. E outra é a mancha. São três approaches diferentes. E aí eu vou explicar isso. Ok? E aí eu vou fazer. Fazer essa esculturinha aqui. E aí, eu vou comentar também, tipo, o que eu prefiro, o que eu gosto de fazer. Ok? Eu gosto de misturar todos esses. Todos esses tipos de approaches eu gosto de misturar. Sério, doutor, é muito obrigado por eu falo. GBR Pirilo, seja bem-vindo. Welcome guys, sejam bem-vindos. Então vou explicar esses três approaches. Gente, pipupu, eu já volto e a gente começa essa parte, tá? Que eu preciso muito ir. Né? Jesus! Já volto, gente. Vocês estão com o adzinho? Vou te meninos, bididos. Ai pescoço. Oh! fala, Mie, tudo bom. Quais são os três que ele comentou? Eu comentei sobre o soft, o sketch e mancho. Tem como voltar a me explicar do início? É claro que não. Vai ter VOD. Consegue ver o VOD inteiro. Tá louco, vou tudo, tudo. tudo tudo do come do começo tá dodge tá dodge valeu vai ter voz, relaxa lady Pronto, gente? Preparados? Agora a tudo e me explico mais devagar. <laughs> Pô, foi duas horas de explicaçãozinha de cozinhas básicas. Fala Biel, F total. Vai pra recuperação. <laughs> Antes de começar, pode explicar o que é approach? Approach é tipo. Como você vai. Como você vai fazer? <laughs> método. Seria método, abordagem. Por quais vocês querem que a gente comece, gente? Por Sketch, soft ou mancha? Vou abrir uma piscina aqui. Vou abrir uma piscina. Votem aí. Não conheço nenhum, então faz. <laughs> Conhece sim. Caramba, eu, eu achei que eu ia ser o único a votar no soft. <laughs> Tadinho de soft, gente. Mais duas pessoas. Quem que votou no soft? <laughs> Quem votou no soft? Soft é legal, gente. Vocês negligenciam o soft, mano. Eu aprendi muito com soft. Mas. Mas. Mas eu vou explicar todos, né? É só pra saber por onde começar. Caramba, mano. Vocês escolheram o sketch. É o mais difícil, o mais chato de fazer. Vocês são uns putos, meu. Nossa senhora, velho. Voltei, não. Se essa caminha faz algo, eu faço o oposto. Essa aqui me faz por soft? Acho que não, ela faz sketch. Começa pela mais fácil? Não, vamos começar pelo que vocês pediram, senão. Não faz sentido abrir a piscina? Gente, vocês estão pobres de quindim, ninguém tá mandando mais TTS. <laughs> é, F, mano. Bom. Eu acho que o sketch é a forma que a maioria já sabe, né? Mais ou menos, é. Não, vou fazer o que todo mundo pediu. Vocês se virem agora com as decisões de vocês. <laughs> o filho é de vocês. Cuida que o filho é de vocês agora. Vamos lá. Barato, gente. Tá R$4,999. TTS. Mano, gente. O Sketch. Acho que é o que a maioria já sabe. Eu não vou. Fazer, tipo. né? Senão eu só vou ficar nele. O Sketch é basicamente, tipo. Procurar alinhamentos. Procurar linhas, né? Contornos. Formas. E. Bastante o que a gente explicou no, na live lá do rostinho, do né? É procurar ângulos. Mas o mais importante é procurar ângulos gerais. Antes... Eu não sei, viu? Ixi. F. F, gente. O sketch é basicamente isso. E o que muita gente comete de erros, problemas, é que vocês vão direto muito no detalhe, sabe? Tenta procurar assim, ó. Assim como a gente faz esses agrupamentos aqui, sabe? Procura isso na imagem. Procura achar isso na imagem ângulos, os ombros, onde começa o aqui, onde você vai achar essa forma do ombro, onde você vai achar triângulos. Então, além de contorno, é legal você pensar nas formas da sombra. Esse é um approach de sketch, então você vai definindo linhas. E eu vou chegar agora também numa dúvida que o Solid estava sobre como lidar com as linhas na hora de trabalhar os valores, né? Porque se você faz umas linhas escuras, pretas, assim, elas atrapalham e você conseguir enxergar o valor certo. Isso é uma dificuldade bem comum. encontrando formas gerais de sombra de lá, de lá, de lá. Na live de hoje tá resolvendo todas as minhas dúvidas, tive que evacuar até mais rápido pra não perder nada. <laughs> evacuar. Caralho, isso foi cagar mesmo aquela Todo mundo queria saber, viu? Todo mundo queria saber isso. Era a informação que todo mundo veio aqui pra... Vou pegar. Então, ó, gente, é identificar essas sombras, ó. Você tá vendo como eu não tô indo pro detalhe, tipo, ah, eu vou fazer o olho aqui. Aí eu vou fazer os cílios. Aí, aí, a boca. Aí, o lábio inferior. E o queixo agora. Eu não tô indo muito assim, Ainda tentando enxergar as formas As sombras Certo? E uma coisa que Acho que muita gente tem problema também Dificuldade É tentar acertar Demais no começo Não é no começo de De da, dos estudos sobre isso, sabe? É tipo, no começo do desenho, tá querendo acertar demais, quero fazer a orelha perfeita que no alinhamento certo. Meu, é ter liberdade pra soltar o seu traço nesse começo. Porque as coisas podem mudar muito ao longo do processo, sabe? Tipo, o nariz pode estar errado e que, Mas é ter uma liberdade, mais soltura, sabe? E esse é um o método, é um método aqui que, tipo, menos. menos te dá liberdade nisso, sabe? Porque essas linhas e o sketch, ele enrijece demais, sabe? desenho. Então, uma coisa que eu tô buscando bastante aqui é não enrijecer tanto. Mas muita gente enrijece muito quando trabalha no sketch. Por isso que o método de soft e mancha ajuda muito você a perder essa, esse enrijecimento, sabe? Por isso que eu acho legal não, tipo, se basear o seu desenho em um método só, mas experimentar outros também. Sacar? OK. Capite. E o Solid, <laughs> tá todo mundo falando de merda no chat. Parou! Tá todo mundo conversando. Eu falando aqui ó, as linhas, o, o, o sketch, a liberdade pra você fazer o traço, todo mundo falando do cocô do Solid. Foda, viu? Vocês foda. são foda, viu? Vocês são foda. Não falo mais nada, só, só vou desenhar agora. Vocês conversam do, do cocô do sólido aí. Seu doceiro, dança o doceiro, credo. Tá perdendo a atenção pro cocô do sólido? É isso, Dan? Ô não Ô não seja mais. seja mais. entre. In... In... Quem... Quem faz entretenimento é o quê? Entretenhador? Entertedor? Streamer. desenhista, Vagabundo. <laughs> Silvio Santos. <laughs> Entreterista? Caraca, mano. Entortador. Ninguém sabe de nada, meu. Pelo amor de Deus. Vocês são igual eu, velho. Que vergonha. Vergonha, viu de vocês? Palhaço. Muita vergonha. Mano. Influencer, nossa. Entretorzeiro. Quem sabe, velho? Quem? Quem entretém... Eu não sei nem escrever isso. Entretê. Entretém. É? Quem entretém é. Quem cozinha é cozinheiro. Nossa, pior que ter essa pergunta mesmo na internet. <laughs> Durante uma conversa com um colega de trabalho, surgiu-nos uma dúvida relativa ao nome de que se dá uma pessoa que entretém. Olha, já é a gente, a gente. Não conseguimos chegar a uma conclusão. <laughs> Quem conduz é condutor, quem cozinha é cozinheiro, quem entretém é apresentador ou humorista. Não nos, pare... não nos pareceram os termos mais corretos para descrever esse alguém. Existe o termo entertainer em inglês, mas não em português? Obrigado pela atenção. Não, não se usa o palavra com entretedor. Entretedor, gente, ou entreteiro. Nem entretenedor. <laughs> Não existe. Portanto, um termo português que corresponda exatamente ao inglês entertainer, cujo significado está repartido pela palavra como artista, animador, cômico, humorista ou apresentador. Não existe, gente. F. F português. Por isso que muita gente fala entertainer, né? Em inglês. Não existe. É português, mano ótimo foco <laughs> você gostou do foco <laughs> tá gente então é meio que um sketch assim né esse é um approach próximo brincadeira ó ó coisa que muita gente muita muita gente esquece Fundo, o fundo faz parte do desenho, gente. Não deixa o fundo de lado, coitado do fundo, meu. Mano, coitado do fundo, velho. Coitado do fundo. E uma coisa que eu recomendo: é você trazer os approaches sempre num tom abaixo ou um tom intermediário para você não ter o problema de... de se você precisar clarear você não tem um valor mais claro do que aquele branco estourado que escorcou entendeu então começa no meio no meio termo É meio que esse approach, né? Faz a linha, define os limites. E aí, é como a gente fez ali: você vai identificando os valores e isolando eles. A sombra aqui. Pensa em formas grandes. Ó, como esse sketch aqui ajudou a gente a já identificar essa sombra, ó. Então, o sketch ele é muito mais para ajudar do que você só ficar definindo o que é o olho, o que é boca, se aqui é rosadinho, se ali não é. Se eu tenho um fio de cabelo a mais aqui, entendeu? Esse tipo de coisa é micro. O micromanagement você vai fazer depois. Você tem que pensar em massas no começo. Mas, Dan, como é que funciona o peito aqui, meu? Ele é, tipo, super claro, mas é super sombra. Como é que funciona? Você tem que encontrar, tipo, um meio termo pra aí você trabalhar os degradês com mais consistência depois. Mas é importante você identificar algum ponto em que divide. É tipo isso. Ou estourar a sombra, né? Porque, tipo, você tem um fundo super claro. Tudo que você fizer. Vai parecer muito mais escuro do que realmente devia ser. Porque qualquer valor mais escuro do que o branco no fundo é mais escuro que o branco, entendeu? Então você tem medo de puxar tanto para valores mais escuros. Porque o fundo ele te dá muito contraste, sabe? Que nem, ó, se eu tirar esse preto aqui do fundo, mano, vai parecer muito mais escuro do que o que eu estou vendo aqui, sabe? Não é? Porque o fundo branco ele engana muito o nosso olho. Então se eu coloco um valor mais claro, é mais próximo e não engana tanto a gente, entendeu? Fundo branco, ó. Parece que tá muito mais escuro do que na referência. Mas não necessariamente. Certo? E o que muita gente tem dificuldade a partir daqui, né? De isolar essas formas e tal. É. Fazer isso aqui, ó. Esse pixel aqui é preto. Esse aqui também. Esse pixel é mais escurinho. Mano. Foda-se. <laughs> Não dá tanto zoom. Você vai trabalhando detalhes, à medida, sempre do macro para o micro, macro micro, não esquece disso, macro para o micro. Então, identifica formas maiores, formas grandes. <laughs> e vai dando mais definição naquilo que é mais importante. Então aqui ó, como eu dividir mais, mais, melhor, como eu dividir melhor a luz e a sombra, eu não vou pegar esse valor claro aqui, aqui embaixo. Né? muita gente faz isso tá fazendo a pintura pintura ó estou fazendo o eu vou fazer o pescoço agora aí dá esse zoom aqui e fala porra essa luz aqui ó clara não nice. então, se é claro ali vai ser esse claro aqui e aí começa a chegar nesses nesses problemas que começa a fragmentar porque esse valor que a gente viu lá no começo da sombra não pode ser tão clara quanto a sombra mais escura. Então, isso na real não é tão claro assim. Porque você fez claro, porque você deu muito zoom. E você está se preocupando muito com as partes. Então, aí você vai trabalhando meio tons e áreas de luz. Que são mais fortes. Você pode trabalhar tanto desse jeito que eu tô fazendo, tipo, colocando áreas mais claras e deixando em negativos meio tons, né? Do rosto. Quanto ao contrário, tipo, posso definir isso aqui super mais claro, mas aí tipo, ali eu identifiquei um meio tom, aí você escurece. Então é uma questão de ir modelando o desenho, sabe? Aqui embaixo na boca é mais escuro. Aqui em cima é mais claro. que tá no grupo das sombras, né? Essas partes aqui. Aí aqui em cima é mais claro. Entendeu? Então, se você for ver lá no desenho da Joe, que eu fiz, foi muito nesse approach. O desenho da Joe foi muito nesse approach. Aqui, ó. Fiz o um sketch. Definir linhas nas sombras, né? No corpo dela você Ai meu Deus Ai meu Deus, ai meu coração Aí eu defini, ó O um meio tom do fundo Áreas de luzes e áreas de sombra Meio que essas áreas aqui, ó Do fundo, tinha muita semelhança com valores Nas sombras Tão semelhantes que esse fundo invadia O braço dela e isso é uma coisa muito bonita de fazer. Esse agrupamento é muito legal. E aí eu fui identificando valores que são mais escuros, né? Que são sombras para dar contraste da forma do fundo. Do fundo e dela. Porque não ia ser tudo uma mistura e eu perder muito a forma, né? Então é saber identificar essas coisas que dão mais destaque também. E foi basicamente isso. O que eu, eu tô explicando e o que eu fiz aqui. Entendeu? Identificar valores mais escuros, Terminator, área de luz, meio tom. Esse é o approach do sketch, entendeu? E aí, a partir do momento que eu fiz isso, aí é só render. É a parte que já tá e legal, sabe? É a parte que você já tipo, resolveu muitos dos problemas de luz e sombra e isso só vai ficar lambendo os edges. E aí que eu vou entrar um pouquinho no, na questão de edges. Que vocês estão com dúvida, né? Eu vim lá de pipo rap, você viu? Nossa, tá chovendo, hein? Certo. Pai dos Eds que me pega Lamberos Eds? Quem é Ed, Dami? Quem é esse Ed que você tanto fala? Você gosta dele? Edinho? Edinho? Que pariu, mano? Pô, Dan, mas... Você dividiu a luz e sombra ali, mas mano, essa sombra é muito clara, essa parte aí é luz ou é sombra. E aí que é foda, né? É meio que sombra, mas é luz também. Está lidando com dois tipos de iluminação aqui. A iluminação que vem direta, mas também você tá é, levando em conta o ambiente light, o ambient occlusion. Então... Só não vai dividir luz e sombra aqui, porque não vai ficar natural. Lembra quando a gente fez essa esfera aqui e colocou o emit light com o emit occlusion? Não ficou mais natural? Que é a mesma coisa que eu fiz nesse sketch aqui: é emit light e emit occlusion. E isso não tinha nada. Então, além de dividir isso tudo, você trabalha o emit light também. Então, essas partes de cima também são mais claras, e essas partes de baixo são mais escuras. Então, eu dividi mais luno também, com luz e sombra. E isso, olha, só de fazer claro vindo mais de cima e pra baixo e escuro vindo tchananana mais escuro indo pro claro de baixo para cima, já dá uma diferença, né? Nessas formas que são super simples. E se você tirar o zoom, já tá muito mais próximo do que a gente tá vendo aqui. E aí, aí é trabalhando os valores, tipo... Eu gosto de fazer isso por quê? porque se eu tivesse trabalhado um branco aqui, ó. Como que eu ia clarear mais do que isso? Não dá, velho. Então eu gosto tanto de pintar luz quanto eu gosto de pintar sombra. Então eu gosto de ir dando esse approach mais devagar aqui dessas luzes. E buildando e modelando a forma. Que aí já começa a entrar um pouquinho na ideia de mancha. Mancha é muito isso. Mas ela te, a, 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 o negócio da mancha é que ela já te dá uma liberdade de pensar coisas que fazendo assim a gente não pensa. Ou é mais difícil de ter a noção de pensar, sabe? Para de ser tão misterioso, não. O que que é? É pensar negativo. É pensar... Então, vocês... Acho que já dá pra entender, né? Esse sketch. Eu não vou evoluir muito ele. Esse é um dos approaches. Ia fechar a janela, mas já parou de chover, eu, eu acho. Pensar negativo. Mancha ou soft, gente? Agora vai dar tudo errado? Nossa, gente. Pensamento negativo. Pensar negativo. Manchas. Me. Magic Carp, muito obrigado pelo seu. Gente, eu nunca vi tanto anos na minha vida. Medicarp, muito obrigado pelo seu Prime, que Estamos com 121, gente, subs. 1, 2, 1. Que emoção. Obrigado mesmo, gente. Mais de carta, é né, nóis. Essa soma tá muito escura. É que eu não levei em conta as, as luzes refletidas ainda, né? Então, é, você vai buildando. Trabalhando. Aquelas partes teóricas parte, né? Se você tá aprendendo e tal e não se confundir tanto. Quer dizer, e se confundir um pouco ainda no começo, você consegue ir deixando mais leve isso. Certo? Eu não tenho que muita coisa? Eu acho que... vocês acho que ele perdeu alguma coisa? Nomenclaturas? Tem sim. Procura James Gurney Lighting Shadows. Acho que você encontra. Ou Sphere. Hum. Se você procurar James Gurney Sphere, você vai achar a esfera que ele nomenclaturiza as coisas. Aí você vai achar as esferas do livro dele. Bom, em mancha. Em mancha é gostoso? Por que, que mancha é gostoso? Porque você é mais solto, né? Você não se preocupa com o um detalhe mesmo no começo. Você vai pintando. E foda-se aqui, ó. Tem uma mancha aqui. Aí eu tenho uma mancha maior zona aqui, ó. Assim. A cabeça. E tem as partes mais claras. Essa parte é a mais escura. Quer dizer, não, você tá fazendo uma pedra. Exatamente. Pedra você vai encontrando formas gerais e é tão gostoso pintar assim gente vocês não têm noção vocês precisam tentar esquece esquece esquece, esquece olho esquece boca faz umas pedras faz, um, faz umas formas geométricas sabe olha como é gostoso fazer isso ligar o foda assim na pintura e só ó oh, eu tô pintando fundo agora pintar um pouquinho dessa forma ali ó doida só que aqui é cabelo um negócio mais claro em assim. si. Aí, tem uma silhueta aqui, ó, mais O que é isso? Nariz? Não sei. Estou nem aí. <laughs> Entendeu? Você trabalha silhuetas, você trabalha valores. Sem se preocupar muito de detalhe. Mas agrupando, tentando achar a forma geométrica ali. E aí do macro você vai indo procurando detalhes, então tipo ó, aqui esse valor começa a ser mais claro aqui, no pesco... ó, eu não estou nem usando a referência, estou usando o meu desenho que eu fiz ali de referência. Mas começa a encontrar alguns valores que são mais claros, sei lá, aqui começa a identificar alguns valores, ó. aqui é mais escuro. Essa forma aqui ela sobe um pouco. E o... o soft, ele tem uma semelhança nisso aqui. Mas o soft é menos. É ainda menos definido. Vocês vão ver. Ligou foda. Muito lindo, parece o Shrek. Você E foi nesse, de... nesse desenho aqui, ó. que foi em mancha esse desenho aqui. Então você vai fazendo e definindo formas até você indo para mais detalhe, mais definição de edges e tal, entendeu? Esse desenho foi assim. Dica de artista parte 1. Não sei o que tô fazendo, só faz e vai que dá certo. É que aqui você tem muita muito mais liberdade para errar, sabe? Porque se você, sei lá, mano, nariz, caralho, eu achei que o nariz era assim. Caramba, eu achei que o nariz dela era assim, velho. mano. Quando você tá no sketch, você faz, mano, o nariz no meu sketch, nossa, eu fiz ele super bonito, né? Eu fiz o nariz dela assim até até profundidade no, no desenho. Meu, eu tava vendo essa ref, era exatamente assim que eu vi o nariz dela. Aí tem o um buraco do nariz aqui. O nariz dela assim. Né? Tem essa parte da sombra aqui. Acho que eu tô desenhando exatamente como eu tô vendo. Tá certinho, acho que eu não tô errando nada. Aí você. Aí quando passa um tempo, você percebe. Caramba, o nariz ficou grande demais. Aí bate aquela preguiça. Puta merda, deu tanto trabalho esse nariz, mano. Eu não vou refazer, não. Não vou. Vai ficar assim mesmo o nariz. <laughs> Mê! Mai Mãe, muito obrigado pelo seu serve de três meses. Obrigado demais. Como que estão as coisas, mãe mai, mai? Tudo pouco, você? Tudo bom? Então, se você vai tá com uma linha definida, né? É o que a maioria faz, eu acho. Que, pelo menos quem desenha mangá também. Tem essa linha definida. E mano, você vai pintar. Como é que você vai consertar isso? Fica com preguiça, né? Você não vai pegar o sketch, aí você vai redesenhar por cima, aí depois desse redesenho você vai ter que pegar o layer da pele. A pele tá pintada de outro layer. Aí você pinta o layer da pele que tá por baixo, aí você tem que repintar. Aí você vê que você não diminuiu o suficiente. É. De novo, aí você vai lá e faz o desenho Então, mano Se você pensar muito detalhe no começo Fica difícil de consertar depois Por isso que mancha Fudeu Por isso que mancha Você vai identificando Essas coisas No começo, assim, né você É mais solto Você consegue, tipo, ah, fiz um nariz muito grande Aí você pinta o fundo e tal entendeu então isso, é, isso aqui é legal de mancha porque você tanto define você vai definindo gradativamente as coisas ao mesmo tempo a linha a forma a luz sombra e não tipo pô definir as, as linhas e agora eu vou pintar as sombras entendeu é muito mais um um avalante de coisas ao mesmo tempo assim que você vai buildando e construindo no desenho do que tipo separar aí é questão de escolha é exatamente isso que eu quero mostrar é escolha não é falar que um é melhor que o outro É tipo, encontrar, saber as vantagens e desvantagens E por isso que eu falo que é legal você saber os dois Porque quando você vai encontrar a vantagem de um Você consegue potencializar essa vantagem De um e usar em outro Então tipo, qual é o problema da mancha? É que é mais difícil de definir as proporções, né? Porque são umas coisas muito soltas Então quando você quer definir Você pode usar um pouco de linha aqui E definir isso melhor Então aí vai ficar mais definido E você trabalha a mancha aqui E vice-versa, entendeu? Aqui eu tô fazendo só com linha, mas eu posso trabalhar em mancha aqui por cima depois, aumentar aqui, entendeu? Então, sabendo todos os métodos ajuda muito a você solucionar os seus problemas mais rápido ou com mais precisão, sabe? Não é precisão, com mais volatilidade, com mais opções de como resolver os seus problemas. Eu tô bem, mamãe, eu tô bem. Com mais liberdade, sim. com mais opções, um leque de ferramentas maior. E o soft é muito isso também. Mas o legal, e uma coisa diferente do soft, você fazer, tipo, pega um brush bem soft, né? E aí, você vai trabalhando de pouco em pouco. Encontra silhueta. E é legal ir fazendo assim. Você pega dois valores assim. E aí você vai encontrando a forma. Sem exagerar. Sem tipo, pegar um valor aqui. Isso ajuda muito em quem. O soft, desse jeito, ajuda muito em quem está tendo dificuldade de. Eu estou contrastando demais o meu desenho. Por quê? Tá vendo? Essas duas diferenças de valor, olha o tanto de coisa que eu já consigo fazer, sabe? Como eu consigo variar já e encontrar uma forma só nesses dois nessas duas pequenas variações. É um processo mais gradativo esse aqui, né? É mais devagar, mas te impede de cometer esses erros bruscos de valor errado, sabe? Começa a partir de um escuro, de um valor escuro e vai buildando de pouco em pouco. Fala aí. Querido. O cara tá chegando no fim do né, das explicações dos valores. Eu fiz um desenho assim uma vez nem percebi o quão mais fácil foi fazer desse jeito. Então, mano, ajuda muito porque você não não extrapola, sabe? Você não vai. Se você tá trabalhando de pouco a pouco desse jeito, você não vai pegar um valor assim e botar no meio do... para fazer o... a testa, sabe? Vai ficar bizarro, porque, tipo, tá fugindo desse contexto gradativo que você está construindo seu desenho. Então. então, a partir do momento que você acha que você não consegue definir tanto mais as coisas aqui, só com esses valores, aí você vai acrescentando mais. Mas ajuda muito isso. Então, são vários aprovos diferentes. Esse daqui é bem bom para estudo. Esse daqui ele é um processo muito mais demorado, sabe? Mas ajuda demais quem tá começando a estudar. Certo? Fala, despedi. Gente, é hora das dúvidas. Então, às vezes você pode puxar valores claros demais e isso vai começar a ser um problema, sabe? E não vai pensando muito em detalhe nisso. Vai vendo as formas gerais. <laughs> Eu até pensei em diminuir, porque agora vai ser tipo um momento de dúvidas. Dúvidas, gente? Tenho. Nossa, mano, o cara ostentando do King Jeans. Como você faria a transição para algo mais concreto na abordagem soft? Você começa do macro, é, é aquele negócio. Você começa do macro e vai pro micro. Então, eu, tipo, vou fazer o um rostinho. Começa a identificar os valores e a forma. É gradativo isso aqui. Começa a dar mais um em algumas formas. Começa a identificar. Então é tipo. É um processo full devagar. Você começa a conseguir encontrar algumas formas. Vai diminuindo o brush. E encontrando mais contrastes. Entendeu? e aí vai ganhando mais forma parece um fantasma mas é tipo isso aí quanto mais você vai diminuindo o brush procurando mais detalhes mais definido vai ficando sabe definir essa silhueta que é mais hard aqui Eu tô sendo super brusco, é muito mais suave do que isso, tá? Mas, tipo, é tipo isso. Esse, esse aqui foi um pouco disso de ir buildando o soft no olho aqui, você tá vendo? Como esse, essa parte do olho tá menos definida do que as outras partes que eu fui trabalhando mais detalhe. Porque na prática esses conscientes parecem não funcionar comigo. Eu aplico esses conceitos de iluminação, mas tem algum problema nos meus processos que faz com que a imagem não pareça funcionar. Toda fica artificial demais. Eu sinto que com poucas pinceladas se resolve bem. Eu meio. Eu fico meio. Meio o brush e o resultado é a um mão de nada. Acho que são duas coisas sólidas. É... Consegui encontrar o valor certo. Então, tipo. É você ir com o tempo, tipo, você já. Talvez você ainda não saiba qual é o valor certo de colocar ali. Talvez eu tenha um pouco mais de facilidade em achar, tipo, é esse valor é aqui. Vai ser esse valor certo aqui, entendeu? Então acho que é identificar o um valor mais certo. E trabalhar o meio tom, mano. O meio tom é. É muito mais importante do que a gente imagina que ele é. E é muito mais sutil do que a gente imagina que ele é. O estar no meio tom. <laughs> Manda ele fazer nuvem, faz nuvem. Faz nuvem, sorte para você conseguir identificar isso. Você vai ver como e soft. O que ajuda no soft é exatamente isso. É entender que uma variação pequena entre um valor e outro faz muita diferença. Você tá vendo aqui, ó, esses dois valores escuros aqui nesse meio branco? Parece que eles são iguais, né? Mas se você coloca eles do lado aqui, eles são muito diferentes e faz muita diferença na forma. E é isso, eu acho que é a noção que é importante ter. Vocês querem que a gente dê uma aprofundada nesse desenho aqui? Aplicando todos esses conceitos falando um pouco de Edge, a gente vai ficar trabalhando o render dessa escultura. Ou vocês querem pra cor... Sim, beleza. Vamos lá. Aí eu vou renderizando, comentando. Então, agora, tipo, eu não vou comentar tanto passo por passo, eu vou comentando o que, que tá passando na minha cabeça e o que eu tô fazendo, sabe? Pode ser assim? E aí vocês vão tirando dúvida de algum processo. Vocês preferem um estudo assim ou tentar, tipo, pegar uma imagem assim e a gente tenta fazer? Da escultura. Acho que é melhor da escultura porque... No da imagem tem um aspecto de valor que eu não falei. E eu acho que vai ser legal explicar quando a gente tiver mais renderizado sobre valor local. Na foto tem aspectos sobre valor que eu não comentei. Eu só comentei tipo... Conceito geral de iluminação, mas não tipo valor local. Não falei nada disso. E eu acho que depois de fazer a escultura dá pra comentar sobre isso. Pra ir usando exemplos de outros artistas, principalmente Messi, também ajuda? Beleza. Deixa eu ver se eu tenho algumas coisas aqui. Gente, pipupu, aí a gente já começa, tá? Tanquem um adezinho, que eu já volto. Mano, vocês também tem isso, vocês bebem uma coisa, aí demora pra caramba ir no banheiro. Aí você vai uma vez, aí tem que ficar indo, ficar indo, ficar indo. Nossa senhora, socorro! Viabi, gente. Agora vai ser louco, hein? Agora é a parte legal. É onde todos os questionamentos teóricos vão ser aplicados. E todo mundo vai perceber. Eu não sei de nada, já volto. É realmente, gente. O valor é um assunto bem extenso pra gente, em uma live só, comentar junto com cor também. Lixeira em cima da porta. Bota o apagador. Apagador em cima da porta. Um balde d'água em cima da porta. Ué, não é só a live ter 12 horas. Ó, oh, gente, problemas, problemas de processo com sketch, né? Essas porra, essas malditas, desgraçadas linhas. O que que muito artista faz? Pinta elas. Você tem a linha por cima, você trabalha os valores que você precisa, trabalhando os valores nelas também. Uau. Uau. Que maestria. Segredos milenares. Pintalhinho. Tá Baixa a bola desse valor, não é? Não tem nada tão escuro ali, ó. Baixa a bola dele. Pode dar uma apagada assim. É a mesma coisa, basicamente. Vamos lá. Agora, gente, é meio que um turbilhão de, de coisas conceituais tentando ser aplicada ao mesmo tempo, sabe? Eu vou tentar ver por, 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 opção, por opção valor edges. Que nem ó. Eu tô vendo esses edges aqui. E no meu... Não existe aqui, não. Eu tenho um degradê aqui. Desse escuro e vai indo pro claro. E a testa vai de claro para escuro da esquerda pra direita aqui. Basicamente. Vou usar um, um brush mais quadrado aqui. Outra coisa, essa sombra está muito extensa. Essa luz está muito extensa. Vou diminuir ela um pouco. Essa forma ela é mais triangular aqui. Então eu estou pintando o negativo. Eu tenho. E aí eu, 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 eu começo a procurar. Uma coisa que faz muito parte do meu processo pessoal, né? Não sei se muita gente usa assim. Faz muito parte de coisas que eu aprendi na aquarela que me ajudam muito. Curar triângulos. Curar triângulos na forma. E triângulos hards. E não é um triângulo fechado. É triângulos de hard para soft. Isso eu sempre falo. Negativo é o que não é o positivo. Ai, meu nariz. O negativo é tipo essa parte do fundo. Que não é o positivo que é o personagem. Yeah. <laughs> então, o que, que eu tô procurando agora pro render? Talvez te ajude, Solid. Eu tô procurando desses triângulos, ó. É um triângulo que ele não fecha, ele não continua. Ele tem a ponta dele, mas ele não continua. Vocês conseguem ver isso? E ele continua. Isso é, o, é uma coisa que eu mais procuro nos renders. É o que eu mais faço no render todo. Procuro esses triângulos. Por quê, né? Porque na aquarela, o que, que, eu, o que, que eu aplico muito na aquarela? Eu pego lá, molho o pincelzinho na tinta. Já falar chupar o pincel, mas chupar o pincel é só, é só quando você termina o desenho. O que, que você faz? <laughs> pincel cheio de tinta. Você bota um pinguinho lá num canto. E o que? Você quer um efeito degradê? Você vai espalhando. Essa água. E aí, se você não quer que essa água da aquarela crie aquela mancha, né? No final assim. O que eu faço? Eu passo um papelzinho aqui no fim. Eu passo o papelzinho aqui no fim e ele vai ficar soft ali. Então, o que eu tô trabalhando aqui? Variação de forma e edges. Aqui eu tô trabalhando hard edges e soft edges em um shape só. Entendeu? Eu faço muito isso. Se vocês forem ver o meu desenho, é, é tipo, é isso. Então, ó. Aqui no canto da boca. Tem um hard. E aí eu vou pro soft. Um valor mais escuro. Procura um hard e eu vou pro soft. Canto do olho. Aqui é um soft, né? Mas, meu, essa foto não tá uma definição muito boa, né? E eu quero definir, tipo, eu não quero representar ela do jeito que ela é lavada, assim. Eu quero uns hard onde eu quero importante. Então, mano, aqui é soft na imagem, mas, mano, é hard pra mim. Aqui é hard. E são dois hards, né? Aqui, ó. Um hard aqui de transição de escuro pra claro. Eu sempre procuro isso também. Hard de escuro para claro aqui em cima. E o de um claro para escuro aqui de baixo. Não estou me preocupando com esse soft lote no rosto. Estou trabalhando esse degradê desse triângulo. Agora eu vou pensar nesse edge aqui a mais que eu tenho, que é soft. Vou dar uma softada nele. Ops, estou fazendo um por cima. Vou dar uma softada nele. Então é isso. Procurar hard softs. Hard softs. Aqui eu tenho hard da sobrancelha. E ele cai em soft para dentro. para baixo. Basicamente é isso. É isso o tal do Ed. <laughs> eu só saio brushando. Certo? E por que, que o começo é tão importante? Ó? Porque eu já identifiquei muitos valores. É basicamente trabalhar os edges aqui, ó. Aqui é o é, é mais claro, né? E esse valor mais claro eu encontrei outro triângulo aqui, ó. Que ele é hard aqui e ele vai indo para soft até encontrar essa linha do terminator. Eu posso trabalhar e reforçar esse terminator aqui. Tá escurecer mais Reforçar essa forma. Alguns valores escuros, ó. Não definir tanto, posso deixar bem solto aqui ainda. Alguns valores escuros na orelha ali, ó. E essa orelha ela meio que não termina ali, né? Ela se mistura um pouco com o cabelo e é um valor mais escuro. Algumas oclusões aqui, alguns pontinhos, e ela se estende aqui no cabelo. Deixar bem solto e procurar esse triângulo. Ó. Achei outro triângulo aqui. Ele é um hard e ele vai indo pro soft até lá, lá no fundo. Aqui eu tenho um valor um pouquinho mais claro, que é um pouquinho de ambient light aqui, né? Ele não é tão claro quanto as partes de luz, mas ele tem um ambient light e um pouquinho de oclusão aqui embaixo do cabelo. E é mais uma vez, eu tenho hard dividindo essa área de luz do ambiente light com a sombra e um degradê para baixo da oclusão. Certo? Tô sacando danos de tudo que eu senti que acertei e foi justamente o que eu fiz. Essas triangulações. e o que, que é super importante, gente, super importante que muita gente quando está fazendo o desenho não leve em consideração e por mais que você tenha Terminator aqui, a luz refletida acaba chatando. Por quê? Porque esquece dessa forma aqui. esse meio tom, por mais que esteja em luz, se a luz está vindo meio que da frente, batendo no objeto, ele vai ter um meio tom mais escuro, dando a forma mais arredondada aqui. Então, o que que muita gente ia fazer? identificar essa parte aqui, essa parte mais clara aqui atrás, certo? E deixar super flat aqui. E isso achata muito o desenho. Qual é o tchananã? E legal de resolver é você pegar o laço autor aqui e trabalhar um, um meio tom da sombra aqui, puxando pra sombra mais escuro. Ó. Você mantém a leitura dessa parte mais clara dessa sombra. E dá a forma mais arredondada ali atrás. E isso contrasta esse escuro e esse claro. E dá muita, muito mais forma. F. F papel. Fala Rafa, tudo bom? Entendeu, gente? Como é tudo muito. Eu tô explicando os edges, eu não falei exatamente sobre edges, né? De tarde, mas... Eu tô comentando sobre... Então, ó. Muitas das coisas que eu tô fazendo é levando em consideração área de luz e área de sombra, sempre. Não esquece isso, não, tipo... Ah, meu, eu tô vendo mais escuro aqui, então, mano, aqui é mais escuro, aqui, ó. Aí fudeu, né? Se você não tá dividindo... Sempre lembrando que é uma área de luz e uma área de sombra, vai começar a desandar. Então, ó. Eu percebi que essa bochecha ela tava muito escura. Eu comecei a clarear mais. Eu tô trabalhando algumas oclusões agora no nariz e então... tal. Ó, como aqui é uma área mais de luz, essa parte, essa parte do nariz. É uma área de luz ambiente. E isso inteiro, olha como tá muito mais escuro. Como deveria ser uma, uma área mais clara, porque é uma área de luz. Aqui é mais oclusão. Então tem tipo, bastante trabalho de oclusão aqui nessa, nessa escultura. Bastante luz ambiente. E, ó. e não só triângulo, né? Mas sempre identificar um shape hard, indo para soft, trabalhando ele para soft. Assim como eu fiz aqui ó, no trapézio aqui atrás. E isso não é no digital, só, né, gente? Vocês identificam tudo isso no tradicional. Você consegue fazer isso com lápis. E é isso o que eu mais vejo de, de erro quem pinta com lápis: é que faz todas essas luzes muito claras. Por quê? Sei lá, eu não quero gastar lápis? Ele só faz algumas áreas de sombra e é que fica muito claro essas luzes. Essas luzes secundárias, essas. Sabe? E aí, tipo, fica tudo muito claro o desenho. Pode reparar. Muito desenho com um lápis só. Olha como essa parte aqui ficou muito clara, né? Ela faz mais parte da sombra. Eu tô puxando demais, ó. Trazer um pouquinho mais pra sombra. Identificar mais algumas áreas aqui. E Shapes gerais, ó. Você tá vendo como eu não tô me preocupando com cabelito? Ah, aqui tem um fiozinho aqui, ó. Um fio. Todas. Todos esses fiozinho. E olha como a testa e o cabelo ele meio que são um só. Aqui, ó. Tá muito escuro, é mais claro. Une. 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 Talvez um pouquinho de oclusão só aqui. Nem tanto. Áreas mais claras. Talvez eu possa clarear ainda mais. Eu gosto de identificar áreas que são mais claras no desenho inteiro e eu boto essa área clara. Então à medida que eu trabalho uma parte, que nem aqui, eu vi que é super claro aqui. Então eu consigo ir trazendo esse claro para outras partes do desenho também. Que é um outro shape triangular aqui que eu achei aqui atrás do cabelo. Ó. Ele é mais claro. Talvez seja o ponto mais claro do desenho. Aqui. E eu gosto de definir isso. Porra, essa testa tá pequena que eu fiz, hein? Pelo amor de Deus. Hora do Liquify. <laughs> Ó, tô achando em geral muito escuro. Tem bastante ambient light aqui, hein? Não é caro que esse bu... o sketchbook que você vai estragar é. <laughs> oh, usa um sketchbook podre também, então. Sabe os sucrilhos que você compra? Sabe aquele papel craft? Desenha nele? Sabe o papel que a galera usa para embrulhar banana? Banana não, não, o pessoal embrulha banana com jornal. O jornal também é bom, mas sem as coisas escritas. Aí, ó, aí ó. Aí, ó, aí ó. Aí, ó. É basicamente renderizar, gente. lambendo o desenho, encontrar edges. Reforçar alguns hards, né? Trabalhar algumas silhuetas a mistura do olho aqui, ó, ela é mais clara ali. Tá vendo como o valor do olho, ele se mistura com o valor da pálpebra? E olha como é legal também misturar os approaches, trabalhar um pouquinho de soft aqui. Ó. Na minha desenho ele ficou molhado e estragou o dano. O que eu faço agora? Sente e chora. Em posição fetal. Posição fecal. Não, fetal. Fecal. Posição fecal. Retal, gente. De feto. Olha como essa sombra aqui, ela é muito mais clara, né? Por causa da mente light ali. Eu tenho um edge muito mais escuro aqui embaixo do queixo. E um contraste super claro aqui, ó. Da roupite no queixo. Tá vendo, gente? Como não tem que ter brush, foda-se o brush. Foda-se a textura que você quer. O importante é a forma. E tentar enxergar os valores certos. Ui! Pinho foda. obrigado fazer o eu falo? foda. Olha como ajuda a identificar os terminators ó Olha esse triângulo aqui E esse valor escuro aqui que ele vai vindo pra, virando claro. Eu tenho um certo soft no contorno do pescoço aqui ó. E o corpo, ele vai ganhando um contorno aqui, ó. De valores mais claros. Então, eu consigo identificar, ó. Que ele já tava escurecendo demais. Ali eu posso clarear mais aqui. Você tá vendo como a transição de meio tons é super suave também? Não, menino... Menino é um menino. Você tá fazendo uma mulher. Então, um menino é uma mulher é eu... um... Deus, um anjo, um anjo. Ó, trabalhar a oclusão, que é mais soft aqui. Né? Acho que meu maior problema é a paciência é o processo de muita construção de renderizar. É porque é um processo que tem que pensar muitas coisas né? ao mesmo tempo eu acho Essa parte aqui de cima do pescoço ela é mais clara do que as partes de baixo ali, por isso que dá bastante contraste com esse escuro aqui. O maior problema eu acho que é encontrar identificar a relatividade dos, dos valores que eles são muito relativos. Com o que tá em volta, sabe? Essa é a parte mais difícil, eu acho. É não deixar o olho enganar. Por isso que é legal treinar bastante observação. Ó, consigo encontrar uma coisa mais sharp aqui, ó, do queixo. Esse ponto aqui que triangulariza por causa da sombra projetada ali da boca com queixo. Valores mais claros aqui embaixo da boca. Valores muito, muito claros aqui em cima. Muito escuros, quer dizer. Terminator, ele só é mais forte aqui nas partes de baixo por causa do ambiente light. As bichês são mais claras também. Elas compartilham um pouco desse valor mais claro. Como treina a observação... Observando. Tendo paciência. Deixar de lado a síndrome Instagram, sabe? Mas é, tipo, é observando. É deixar de lado a síndrome Instagram de ficar, tipo, ah, vi uma imagem, próximo. Tenta entender os ads, sabe? Procura umas coisas duras, umas coisas mais soft. Qual é a diferença desse valor aqui pra esse valor aqui, entendeu? Tenta entender os agrupamentos. Basicamente, procura teoria na imagem. Procura tudo que você sabe de teoria numa imagem. Como assim, Ah. <laughs> oh. Ei. Não me reprova no ano, minha mãe fica doida, por favor, porque você te amo. Não. Cadê sua agenda? Passa sua agenda. Faz um bilhete para sua mãe na agenda. Eu esqueci o que eu ia falar. Clear, valeu pelo donation. Pedrão Frango, muito obrigado, pessoal. Minha agenda era lotadinha, o cara nem tinha mais vontade de passar bilhete. E aí, a sua mãe não sabia de nenhum deles, né? Olha como esses valores eles estão muito escuros. Eles são mais claros aqui. I gotta say this. E aí ó, isso aqui é muito nuvem, mano. Por quê? Porque, tipo, tem umas escadinhas, sabe? De valor. Tem, então, um valor mais claro aqui, mas ele é, ele é abraçado por um valor mais escuro. Que esse valor escuro, ele tem um degradê para cima. E esse valor, ele é mais claro aqui. E vai fazendo um degradê daqui pra fora. E aí, ele, ele é mais escuro ali, mas ele é mais claro em cima. É como se fossem várias. Bolinhas uma atrás da outra assim aí tem outra bolinha que tá atrás aí outra bolinha que tá atrás tá atrás e cada um tem um degradê de claro claro para escuro aqui é basicamente isso pãozinhos Vai mijar na cadeira. Fica nerdando no design e valor do shapes. De meio tom também, mais ou menos. Eu tento, cada vez eu tento mais. Depois que eu descobri o quão meio tons são importantes assim para dar forma, cada vez eu tento mais. Muito claro isso, falando aqui. ó como eu tô ligando, foda-se nessas folhas, sabe, gente? Sempre do macro pro micro. E olha como entender mancha também ajuda, né? Não é só pensar no sketch. de mancha, entender os degradês do. O soft, então eu, eu sugiro muito você tentar todos os approaches diferentes. Que é um pouco do soft. Eu entendo que esses valores eram mais claros e a silhueta da rosa é mais clara. Quero ouvir uma música mais é bonitinha. Alguma dúvida, gente, no processo? Eu tô, tipo, só levando assim. Vocês perguntam, é a hora de perguntar. Perguntar. Tudo em uma camada. Aqui agora eu acho que tá, né? Vou estar tá dividindo com fundo. Se tiver dividindo com... Ah, ainda tá dividindo com fundo. Mas eu estou pintando o fundo no desenho também, ó. Vou até juntar. E, Dan? O Liquify vem quando agora? Quê? Yeah! Por Não pode sete <laughs> graus. Não pode. Tá pessoal, pedido. Meu <laughs> Coni, aderei manhã, mãe, Cara, qual a diferença disso pra isso? Não sei, é sétimo e sétimo, sete graus e sétimo. Porque inglês não tem o Azinho, né? Dá. Faz parte. Por isso que é difícil. Por isso que é difícil você querer acertar e... e, e ao mesmo tempo dar, ter liberdade. Essa é a parte mais foda. É o que eu falei, tipo, quando eu não tinha tempo eu não conseguia nem desenhar. Que o psicológico afeta demais, eu não tinha cabeça para conseguir desenhar. Porque eu tinha coisa, coisa prioridade, né? Por isso que eu sempre. Uma coisa, uma vibe que eu sempre tento. Trazer, mesmo explicando coisa chata, é uma vibe mais gostosa, assim, sabe? Falar merda, levar as coisas chatas como se fosse legal, enganar todo mundo. Liro. Liro pelo Dorecho, 3,5 reais. Moritório, meu Deus, pelo tá jogando dinheiro fora. Vai pedir refund em tudo. Valeu, Fliru, Liro. Liro Liro. Você aprendeu hoje, Fliro? Gente, alguém aprendeu alguma coisa hoje? Vocês já sabiam de tudo. Aí, gente, quem quer saber? Ah, meu. E e, e o pincel, hein? Para conseguir fazer isso. E, e o brush. E onde, onde que eu uso o brush que eu comprei por 5 dólares lá? O, como que eu uso o brush de 5 dólares que eu comprei? O brush de 5 dólares que você comprou? <laughs> Galera, desmereceu total o Bridge 5 Dom. É fazer essas transições aqui, ó. Trabalhar de forma que os seus edges tenham uma qualidade além dessa borda que você fez. Ó, você tem esse brush aqui. Aí você pode usar esse brush aqui. Tô vendendo, viu? Cadê? não tô não. Aí você faz o narizinho com esse risquinho, ó. Esse risquinho vai pra. Olha que bonito esse risquinho vindo pra fora. Aí o queixo mais definido aqui, ó. Se você quiser fazer. Quer fazer o, o ombro dele estourando? Nossa, Nossa, olha isso aqui. Uh! Então, é sutil, sabe? Essas transições que você quer fazer. Quê? Algum brush pago já tem? Não. Valeu pelo Dolores Flyer Curioso. Caraca. Brush com textura de. de, de é, brush a óleo. Brush de aquarela. Brush de, de, de. Que simula pintar com café. Brush que simula um, um boneco dando mortal carpado já renderizado. Brush de um boneco em todos os ângulos 3D. <laughs> Pô, se eu dissesse que sim, era mais um donation? Valeu. Pelo... Meu Deus, primeiro Donation, mano, valeu. Ele só tá mandando os donates pra. pra me zoar. Não vou chorar. E é isso, gente, ó. Ó, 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 ó. É brush. Isso aqui é brush. Broxadas. Faz diferença? Faz. Porcaria não é uma diferença. Pelo menos no, no espírito do negócio, né? Ele faz uma diferença porque esse é o Tiananã. É a diferença que não faz diferença. Faz sentido? a é diferença que não faz diferença? Vocês conseguem interpretar de um jeito. Profundo isso? O primeiro valeu pelos três. Jesus. Faz sentido, mas não faz? Exatamente. Atrapalha minha live também, Flávio. <laughs> os caras, meu. E aí, qual é a graça agora? É trabalhar alguns sharps. Sem fugir dos valores, né? Sem fugir demais de valor que você já definiu e que tá certo. demais. Cadê? Você tem um minuto pra ver uma arte do dia? Você não vai se arrepender? Manda aí. Gente, eu vou liberar os TTS. Pra vocês poderem mandar dúvida de boianos. Caralho. Zoião? Gente, quanto que era o TTS? Um K? Caramba, vocês lembram, mano? Era 250? Eu botei 300, agora. Ai, meu olho. Você já fez live de anatomia ou não? Não. Eu não manjo nada de anatomia. Cadê? Deixa eu ver. A é... Por que você mandou uma foto dos peitos da larinha? Isso daí tá... Também tá em layer separado? Tá em layer separado também, Felipe? Aí. Gente, um segredo também, ó, Se você acha, eu não quero meu desenho, oi, oh, tá tão pesado varia a sombra, mas você mantém o, as linhas do Terminator. Isso é um tchananã, um segredo, gente. Tá, tá contado o segredo, não conta para ninguém, tá? Então. Ou oh, não. Não. Foi porque eu fui puxando mesmo valores mais claros, é o que eu falei. Eu gosto de trabalhar tons mais escuros e Tons medianos, por quê? Porque a partir do ó, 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 ó. Vamos ver se concorda. Espero que sim. Que pariu, tio Ah, Fliro, perdão. Fliro. Você me contrata, Fliro? Quando você me contratar, eu consigo um emprego. É nóis. Contrata eu. Na sua empresa. É, na sua empresa de streamers. O, o, o novo Fili Felipe Neto. Felipe Neto do século XXI. Ó, a ideia é o seguinte, por que, que eu não... Essas partes aqui, eu não fiz direto num valor claro. Por que se eu fizesse num valor claro... Nossa. A Vitória ri meio triste, né? Ela ri meio triste, eu acho que ela sentiu a mensagem. Cá, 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 cá. Caralho Ó Por que, que eu, não, eu não puxei esse branco direto? Porque se esse valor tivesse errado Eu não ia conseguir puxar pra mais claro Porque se eu faço também muito claro Os outros, teoricamente, eu vou acabar puxando mais claro também Porque o valor é muito relativo Então todos os valores iam estar muito pra cá Se eu precisasse que alguns valores fossem mais claros, não ia dar Então eu não gosto de trabalhar num meio termo, porque eu tenho o poder de tanto poder ir para mais claro quanto poder ir para mais escuro e ir ajustando conforme isso. Entendeu? Se eu faço uma sombra full preta, eu não consigo deixar mais escuro que aquilo se eu precisar. Entendeu? When need an umbrella. Só criar uma coisa mais escura. Genial. Já a de forma inversa: começando os valores máximos e mínimos, suavizando depois. Sim. Inclusive, a gente fez um, em uma das lives a gente fez esse estudo. Não foi tipo do começo ao fim, né? Foi tentar interpretar isso para facilitar processos, entendeu? Então foi esse dia aqui, ó. X Studies. Em que eu peguei um range de valores e defini as áreas de luz e as áreas de sombra conforme um range. Então, tipo, range só de claro. Eu trabalhei a luz e sombra conforme esse range. E aí eu fiz várias explorações diferentes, sabe, de luz e sombra aqui. range é só bot o fedido. Entendeu? Sabe eu não manjava ainda de, de meio tom. Darial do passado você não sabia de nada, meu. O que, que que é isso? que que é isso? Que vergonha. E é isso que eu falo, gente. Por que, que esse desenho parece sujo? Ele não parece tão natural. Por que esse daqui ele parece ser mais natural do que esse aqui que eu fiz? Porque esse tá uma bosta, Dan. Por... Só por isso. Não, tem que pensar mais racionalmente. Porque os meio tons eles são muito escuros, mano. Eu consigo... Parece que esse tom mais claro tá tipo no Brasil e esse tom mais escuro tá de lá na China, sabe? Às vezes, fica difícil de conversar assim. É um relacionamento, sabe? Já pensou um relacionamento à distância assim? Vamos, vamos trazer mais pertinho os amorzinhos. Aí, ó. Eles conversam tão melhor assim, um ladinho do outro. se foi um desabafo, não. Nunca conheci ninguém. É da China. Olha como fica muito melhor. <laughs> certo? Eu falei China, não Rússia. Olha como trazer os valores mais próximos. Dá muito melhor. Né? Ó. ó, ó, ó. Nossa senhora, parecia que ela tinha um cocô na cara, mano. De tão diferente estavam os valores. Né? Olha que diferença. Unir. Por isso que quando, mano, eu falo, gente, tá fragmentado. É porque tá fragmentado, meu. E não é pouco, sabe? Tá fragmentado, ó. Tá fragmentado. Eu tentei dividir. Luz e só. E tá fragmentado. Tá fragmentado. Que tá um pouquinho melhor. <laughs> Na verdade, é Sérgio. Tem esse nome por causa de um personagem de um jogo que eu pretendo desenvolver. Que? Você Você é cria de você do futuro? É só. <laughs> Por que você vai dizer uma mulher coco na cara, amigo? Porque. Mano, meu estômago tá roncando de um jeito absurdo. Dúvidas, gente? Quero dúvidas. Dúvida. E eu não anotou nada, nenhuma duvidinha. Ou eu explico muito bem. Ou você só tá <laughs> pegando na live. Ah, valeu ver demais, sorrid. Nossa, a sorte prestar atenção. Foi <laughs> é, o approach que eu queria, mano. Valeu por. Por conseguir ver isso. Fico feliz. Montei hoje o esquema. <laughs> mano, ontem de madrugada eu fiquei tipo até umas 5 da manhã tentando resolver essa commission. Aí eu falei, puta merda, eu tenho que desenvolver alguma coisa pra arrumar amanhã. Aí eu fiz um esqueminha, aí hoje eu acordei e tentei montar, tipo, como eu ia dar esse approach. Ainda bem que deu certo, velho. Meu, sempre que eu tento organizar um dia assim, eu fico mais nervoso. Quem aprende algo digita um, quem não, quem não digita dois. Quem não tá nem aí digita três. Caralho. Foda-se, eu só vim aqui pra ver emote do People We. Só para isso que eu venho aqui. Para ver People We pulando na tela no fim da live. É para isso que eu venho aqui todo dia nessa live, eu só espero um encerramento para ver os People We pulando. Só tô aqui pelo aí. só tô aqui pelo Ricardão. A Daniela também cheguei no começo esperando os segredos da arte sendo reolado, acabou a aula e eu ainda sou ruim mais fragmentado jamais. Nice. Acabou a explicativa? Ah, agora é solução de dúvida, mas ninguém tem. Mano, tá no Discord, velho. No link Dropbox. Não precisa seguir tão é, rígido essa regra. Ó. Vou te mostrar um exemplo em que não é assim. Mas é isso, gente. Nice. Ah, é nóis, joy. Mas é muito isso. Tipo, a teoria é muito idiota. Idiota. É fácil. Mas é difícil você. Tipo, a teoria é simples, mas as aplicações são. Eu sempre falo isso. Sempre vou falar. A teoria é simples, mas as aplicações são infinitas. Gente, olha essa, olha essa imagem aqui para fugir um pouquinho dessa regra. Uma coisa que eu tava pensando antes de começar a live é tipo, eu queria fugir disso, sabe? Muitas regras que a gente aprende. Não pode usar preto. Tem que usar cor fria, cor quente na som... cor fria na sombra, cor quente na luz. Mano, muitas dessas regras é boa para você começar a aprender, mas é difícil para fugir. É, não é assim, É difícil fugir. E, e o que eu quero passar é isso, tipo. É importante saber disso, mas não é não é lei, sabe? Então, tipo. O que, que é essa imagem? Vamos interpretar e ler essa imagem. De onde está vindo a luz? Tempo. Se vira nos 30. De onde está vindo a luz? Direito ou esquerda? À esquerda, à direita. Das duas. Tá vindo das duas. São então, luzes tão fortes quanto. Tem uma luz vindo daqui e uma vindo daqui. Por isso que o shape que resta e sobra é esse aqui no meio. Mais escuro. Então isso aqui não é luz refletida, é uma luz secundária. É uma outra luz. Mas tem luz vindo dos dois lados. Então, esse é um tipo de referência que é mais difícil você entender. Sabe? Por isso que eu sempre falo: Meu, pega a referência mais, mais, mais fácil, de uma fonte de iluminação só, porque senão vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Aí você vai tentando, tipo, ah, uma luz secundária, uma luz refletida, duas fontes de luz. Então aqui tem duas fontes de luz e o shape no meio é a sombra. Então, se. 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 Eu fizesse isso. De onde está vindo a luz? Da direita. Se. Si, Se. Si, Se si. eu fizer isso aqui. Da onde está vindo a luz? Da esquerda. Então, tá vindo dos dois. E isso complica muito. Da puta que pariu. A diferença é complicada. Que representatividade é essa? O shape é uma sereia? <laughs> Caralho, eu quero conseguir enxergar uma sereia aqui, velho. Pra conseguir enxergar uma sereia aqui. <laughs> Trabalho de hélice em alto contraste. Muito difícil achar. Muito difícil criar esse centro de unidade. Muito fácil cair no fragmentado. Né? Normalmente com alto contraste. É mais trabalho de forma, tipo assim, ó, só de... Como... Eu acho que muito comic trabalha assim, né? Você tem uma forma e é, tipo, é super contrastante, né? Você tem uma forma assim e aí você tem uma luz. Pode até ser mais escura isso e se perder. E aí, ele dá a forma com uma luz secundária. Por mais que seja clara, ele define essa forma. Então é mais um contraste de forma do que de valor em si. Porque ele só tem esses dois recursos, né? O preto e o branco. E só. E forma. Então tem muito artista que faz isso, ó. Então, isso aqui é muito maior do que isso, concorda? Ou eles também fazem isso, ó. certo? É como se fosse a luz secundária, mas ao invés de fazer tipo que nem nessa imagem, né? Tipo. A mesma proporção desse lado para esse lado, assim, você perderia totalmente a forma do que é esse objeto. Eles trabalham o shape de forma diferente, né? Eles realçam um e não diminuem o outro. Faz sentido isso que eu estou falando? Você está entendendo? Pensei mal, quis dizer com bastante contraste, não necessariamente preto e branco. Só então, você pega o Caravaggio, por exemplo. O Caravaggio é um dos que fez muito isso, né? Qualquer pintura barroca. É aquele negócio, tipo. Ele não ligava muito, eu acho, de deixar misterioso. E essa era a graça do Barroco. Ele não ligava muito pro, pro fundo se misturar com a forma, porque ele definia muito bem os meio tons da forma que estava em luz. De novo vai nos meio tons, é exato. Era exatamente isso. Barroco. Caravago é foda. Caravago. João muito obrigado pra sua rede. Welcome. Welcome, welcome. Sejam bem-vindos. Qual é a boa? Que trazes que trazes para nós vocês Cê tá, estão bom como é que foi a live Tô ficando na verdade é meio tonto porque tonto muita informação foi muita informação gente por isso que eu acho que cor eu acho que é um negócio uma próxima viu eu, eu fui muito otimista eu acho o valor é um negócio tão uh! que né Ele merece uma live só pra, pra ele, assim como a cor. Esse fininho na mão desse velho, que velho? Eu já paguei. <laughs> Assistiu quem assistiu? Quem é quem dá o dinheiro, bonito. Bonecão de plástico. Nada bonita, mano. É, a é verdade, eu falei, né? Eu fui muito otimista, gente. Lição de casa? <laughs> Bela pergunta. Vocês querem alguma? Eu posso passar. Eu acho que de tudo isso que a gente falou, a parte mais importante, e é o que a maioria quer, eu acho. Passa uma lição geral pra treinar até sexta que vem? Vocês querem? Beleza. A lição é essa aqui, ó. Lição, gente, anota aí, anota. Faz um torso. Não precisa ser esse, faz um torso, só o torso. Várias iluminações diferentes. O quanto vocês conseguirem. E renderiza uma delas. É isso. Essa é a lição. Vários, vários esquemas, o máximo de esquemas que você conseguir com esse um torso. E renderiza um específico máximo que vocês conseguirem. Bom, boa, boa lição. Pra quando? Sexta. Vale. Mas se o amiguinho descobrir e te dedar, você toma ban. Mas vale. Tudo vale. Tudo é possível. <laughs> Que isso, olha, what the fuck. Dedar. Seu amiguinho te dedar, ou oh my, vai todo mundo pegar o, de o desenho do amiguinho, então. O que é dedada do amiguinho? Ah, Croquete, muito obrigado pelos beats. Muito obrigadinho. Hum. E as formas básicas tudo é bom dar mais ah meu a lição de casa é essa o imp... é importante né fazer todos esses outros estudos que eu falei entender isso revisar esses conceitos né porque foi muito gente foi muita informação hoje foi muito informação gente proporciona eu nunca vou fazer porque eu não tenho segurança para isso não tenho segurança estou estudando ainda quem sabe um dia mas a próxima vai ser cor. Anota, a próxima é cor. Ó, oh, anota tem o que o Fliro falou aí. Quando é a próxima aula? A próxima aula é... Próxima aula. Usa Photoshop? Usa o Photoshop. Ficou bonito esse daqui, ó. <laughs> Gente, se eu passar um... Ó. Gente, hoje vai ter aula. Esse daqui é um exemplo da aula. Vocês comprariam? Vocês pagariam por uma aula? De quem faz um negócio desse assim? Caraca. Vocês não têm vergonha não de estar tá assistindo isso aqui? Olha esse desenho, mano. É nóis, RD. Free nada, meu. Arrasto Prime. <laughs> Vendido. Vendido. Free. Aprendendo, gostei. <laughs> Passo o Já passei bastante AD hoje. Depois da crítica, vai ter aula de alguma coisa que ele não sabe ainda. Ele vai tirar uma hora pra fazer as críticas do seu de casa. Que isso, filho? Já me contratou? E, e, você já tá abrindo a sua empresa? Ai, meu Deus, que emoção. Fodeu você está aula todo dia? Quer dar aula sem dar aula? Como assim? Não vendeu, gente? Não foi gostoso? Foi, foi bom para você? Como foi para mim? Gente, eu posso disponibilizar lá no Discord esses dois arquivos de imagem, tá? No fim da live eu salvo um jpeg e mando lá. Krita? Krita eu acho que é um deles. Tinha Krita e mais um, né? Acho que o Krita é o mais famoso. 20. Made bang, E se eu fizer a lição sem ter feito a aula? Não oh, teve aula? Eu, hein? Aula. Só então tem lição. Aula. Isso é um é tipo um backlight. A tipo, gente não tem nome, né? Sabe por. que é assim, ó, gente. Gente, ó, vamos lá. <laughs> Calma aí. Isso aqui não é um contorno. Isso não é um contorno. Porque se, se esse nariz ele fosse. Se a gente fosse desenhar esse rosto de lado, virado pra esse lado aqui, sabe? o nariz. Por isso que eu quero que vocês façam esse exercício. Por isso que a lição de ca... essa lição de casa é importante, porque se você pega esse nariz e gira ele numa de outra forma, se a gente estiver vendo ela de outro ângulo, por exemplo, essa essa linha na verdade não é uma linha, né? Essa linha é esse plano inteiro sendo iluminado do nariz. A única coisa é que como a gente está vendo ela, esse nariz de um ângulo fechado, esse nariz nesse ângulo que a gente está vendo aqui. Ele é uma linha aqui. Assim, entendeu? Você vai criticar minha bola do pente Quer ver suas bolas, filho? Caralho! Nice! God demais, filho, caralho! God! Nice, nice, humilhados! Chat humilhado, meu. Humilhou o Chat. <risos> yep. <risos> Pixel art humilhados, humilhados. É destreio isso, parece foto. <risos> <risos> Deus meu, muito bom. Imitei a vida, meu. não? A vida é que imita a sua arte. Que é isso, pior que eu já fiz muito esse negócio de ilusão. Minha base era boa. Eu sempre ouvia dos outros que o mais importante era foundation. E era é nisso que me baseava. Perfeito, filho. Não, gente. Exemplo, um exemplo. Certeza que ele foi ele que fez. Será que não dedou o amiguinho? Será que é o Fliro querendo uma dedada? Que... Ai, mano. Será que não é o Fleer querendo uma dedada? Caralho. Ai, mano. <laughs> desenhar a base, que vocês querem. Se é desenhar a desenha mulher, vai estudar gesto, Anatomia, Luz e Sombra. Carro de Fórmula 1, eu sei que você estuda, mas se vira. É a mesma coisa. Eu preciso estudar anatomia pra fazer um carro? Se eu estudar anatomia pra fazer um carro, como que vai ser esse carro? Caralho, mano. O me pra fazer carro, velho. Liga pra fora, mano? Arregão? Vocês querem um arregão? <risos> <Caraca>. <risos> ah, você é tipo, beijo, beijo. Vai mais volta. Vai mais volta. <laughs> Tem que cadastrar essa golzinha, meu para você flram <laughs> Como assim? O que que eu fiz, mano? É uma língua. <laughs> é uma língua. Não parece ser uma língua, né? Ela só tá triste. Vai transformar em um travesseiro o quê? Isso aqui? Tinha uma ideia pra você. Ah, não quero. Não. Olha. O desenho tá olhando pra isso, ó. <risos> <risos> Minto, velho. Vamos <laughs> ver. Não é possível. Vocês são muito bestas, mano. Carri. Furry. Carri. Nossa, mano. Caralho. <laughs> pois é, meu. só levam um pelo. Nossa senhora, velho. Você só levam um por trás as coisas. Não pode fazer nada mais. Ela tem câmbio. <laughs> <laughs> Escultura Carro ai, ai, ai Amorzinho ai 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 Lição de casa, lição de casa número 2. Enderiza carrinho, tchau. Não é você, gente, não é você. <laughs> Tira um dia de live pra Fazer coisa aleatória assim Não renderiza nada até o final Mas só se diverte com os negócios mais básicos Tem que ver né, se o pessoal quiser A gente já fez algumas lives assim Que foi tipo, não só eu desenhando Mas todo mundo desenhando junto naquele software Que chama Esqueci o nome Chegou no drift. Magma, magma. <laughs> Dois, meu Deus. Magma Estúdio esse mesmo. Mano, Larinha Larara, Larinha Gray mini carro regão Tô sair merda. Ai, mano. Bagunça Mano, eu tava vendo meu desenho, caramba, eu fiquei olhando. Meu, a cabeça dela é mó achatada. Aí eu fui ver a ref. Não parece que tá faltando cabeça. Eu achei muito engraçado isso. É achatada mesmo, velho. Né? Parece que falta cabeça. E aí, gente, ó? Talvez uma próxima live sobre cores a gente faz isso. Ó. Jogando Gart Mapelão, mano. É que vocês não tem noção, velho. Vocês acham que, caramba, meu. Desenheiros jogando Gartic Uau, mano, é o contrário, velho Quem não desenha é que faz um desenho bonito no Gartic de Quem desenha, eu só vi, vai vir uns negócios assim você acha? Desenheiros jogando Gartic, vai sair um negócio assim Realidade 500 PTH, 1.5 Eu não sei, velho eu não sei nem quem que usa essa. É, é, é uma Lard? Nossa, tá caro, né? Eu não sei qual é essa PTH. Não é com display. Acho que tá caro. Por que, que ela é tão cara assim? Acabou, é. 3.700? que você falou. Eu não sei qual entre que é. É a. Pet é. Quando eu perguntei qual que é, eu, eu quis dizer, é tipo. Como ela é. Acho cara. Muito cara. Mesmo usada. Né? Meu, você tem o um dinheiro? Compra o que você quiser. Não sou eu que vou dizer se tá. Vale a pena ou não. Vale a pena Mano, se você quiser. Não vai valer a pena se você não comprar e você se arrepender, entendeu? Aí não vai valer a pena. Aí você vai se fuder. Vai falar, mano, eu devia ter comprado aquela merda. Agora eu só tô vendo por 4 mil. Entendeu? Depende de você, velho. Vai satisfazer o que você quer? Compra. Porque tá barato. Mas. Do meu ponto de vista, por, como eu não quero, pra mim tá caro. Entendeu? É, é muito diferente, não, não posso dizer isso para você. Eu não sei porque ela é tão cara. O que ela faz demais? Eu não sei nem o que ela faz demais de uma tudo normal. Ela voa, ou aí, aí tá barato. Café? É porque mano essas marcas novas XP Pen, Huion, elas estão batendo de frente vem em questão de qualidade já não, tô, não são tão boas como a Wacom mas elas já estão estão chegando na bundinha assim se não fosse meu um investimento no iPad eu não teria voltado a desenhar e aprendido tanto é então meu é o que tipo é o que te vai fazer feliz mano parece bordão parece manjado esse discurso, mas mano é isso velho nada é caro quando é aquilo que você quer e que vai te fazer feliz às vezes você compra mais barato e fala mano me arrependi. E essa é a parte mais difícil. Tenho minhas dúvidas já. Mas ela é bem boa. É que tem gente que tá comprando XP-Pens. Outras marcas já. O Yon, Galmon até, que eu achava, tipo, que marca aleatória. Pessoas estão gostando, sabe? Então acho que tanto, tanto faz. Mas eu ainda vou dizer que, tipo, a Wacom é a melhor marca. Ainda é. O dano, mas ela ainda é. Só que ela é mais cara, né? Aí vai do custo-benefício, eu acho. Ruion tem uma qualidade boa? Sim. Tipo, dois anos atrás eu falava, mano, Ruion tem -ca -ca caneta de bateria. Que bosta. Eu nunca vou comprar uma Ruion. A Wacom é muito melhor. Eu só vou usar o Wacom até o fim. E ela veio melhorando, ela veio melhorando. Até que comprei uma Ruion, tipo, e eu gosto muito dela. Pretendo até comprar uma melhor. Porque eles estão melhorando não é a melhor, mas eles estão melhorando e melhoraram muito. <laughs> a Wacom é mais cara por oferecer melhor garantia e suporte, também e também não. É porque ela tem nome e é mais cara. <laughs> é os dois, é os dois. Ela é a melhor, sem dúvidas. Mas ela foi a única durante muito tempo. Então ela, tipo, como a sabia que era a única, ela tinha uns preços bem salgados. Como a Ruion XP-Pen tá batendo na bundinha assim, a água tá batendo na bundinha, por isso que eles lançaram esse, essa One de display que é mais barata, assim, sabe? Pra tentar competir de alguma forma, ela é muito boa. Mas é tipo, é uma entrada de display, sabe? Porque eu acho que a reunião XP Pen ela tava comendo muito o mercado da Wacom, dos tablets de display, porque são muito mais baratos. Eles tiveram que fazer, lançar uma de entrada com display. É o, que eu, é o que eu imagino que foi. Concorrência é tão bom. Sim, mano. Tem que ter, velho. Pra, pra, tanto pra Wacom poder abaixar o preço dela, ser obrigado a abaixar o preço dela, quanto as outras vêm com tudo, com uma qualidade muito boa, velho. Né? E isso eu acho muito bom. Eu fico feliz por a, pela Rockon estar um tá passando por isso. Porque eles vão. Eles vão ter que enfrentar isso. E isso vai melhorar muito para todos os lados. Mas não, a Rockon é muito boa. Só queria ela no mercado. Como assim, velho? inferior a ruimão, é melhor calma é inferior eu acho que não a caneta é inferior a caneta a caneta da One de display eu... é eu acho que não é boa não mas em questão do display eu acho que a Wacom é melhor é que eu não usei né não sei ver não sei definir isso Sei lá, não, não testei, eu não vi não. Girar o brush, caralho. Eu acho que ia ser bom, viu? É aquele negócio, gente. Foda-se, se você não usou, se você tá satisfeito com o que você faz, não importa essas coisas. É tipo o feature novo no celular. Ó, oh, tem coisa nova no celular, câmera, mais. Câmera com mais megapixel, não sei o que lá. Você compra porque é novo e melhor. E tipo, você nem usa essa merda. Mas aí se você for pro anterior, é mais bosta, entendeu? É esse negócio. Você experimentar o que é melhor, você ir pra um que é pior, você tá fudido, mano. Fica com um ruimzinho mesmo, você não vai ligar, porque você não sabe o que é melhor. <laughs> é, o meu, é, é, é a minha filosofia. <laughs> o, o merda tá bom pra mim. Não faço questão do melhor. Porque se eu experimentar o melhor, fudeu. Porque eu vou saber que o pior é, é, é uma bosta. E eu só vou querer do melhor. <laughs> A minha de tela, a minha é uma Huion de display. Eu peguei 1.900 nela né? na época. Ela tá muito mais cara agora. Deixa eu ver quanto ela tá. Tem ontem. Uh, 16. Canvas. Ela tá 5 mil na Cabum. Jesus! Meu Deus, velho. Eu comprei por 1.900. Ano passado. Retrasado, né? Chegou em março do ano passado. E eu comprei da Gabi era 2K, agora é 4. Mano, tá absurdo, velho. Uma moto com, você, com o carro. Mas você vai desenhar com a moto? <risos> <risos> Nem vai usar a moto, velho. Desculpa o tablet. Vou? Que maneira de desenhar o negócio é ser entregador do Uber Eats, velho. É muito mais com... do que desenhista. Você é louco. Comprar uma moto mesmo. Foda-se. Justo. Você vai andar na mesa? <laughs> então, velho. O valor agregado depende muito de se você vai usar ou não, né? Nem sempre display. Sim, é gosto, gente. Com display ou sem display. Eu prefiro com display. Olha isso aqui, lá por 1 minuto e 30. O que, que é isso? Que isso? Eles estão fazendo corrida de desenho? O Anthony na tabletzinha. Que da hora. Pepe Overheat. Look at that. Pequeno. É então, mano, foda-se, gente, foda-se. Compra o que você conseguir comprar, usa o que você gostar. Não, não me ouve, não ouve os outros. Só vai. Só vai no que você quer. A questão era só qualidade mesmo, mas todas as marcas, no caso, tem qualidade. Sim. Todas têm umas qualidades semelhantes. É mais. É... Tem o um dinheiro? Tem dinheiro. Está tá sobrando dinheiro, compra uma alco. Tá meio apertado. Você quer um custo-benefício? Busca uma outra marca que você vai ter uma qualidade tão boa. Não é o top. Mas é boa. Ariel <laughs> A coisa vai de mouse mesmo também. Não vai, não. Não, isso daí não. Caralho, velho. Mentira. Pode ir, mas não vai. Pode usar o mais, mas não usa. Gente, é igual vocês em mal de 700 reais e não sair do prato. Não. Mesma coisa com mesa. mesmo. É isso mesmo, velho. Tadinho, F pratas. Acho que display faz diferença no desenho você ser é mais próximo ao processo. Gente, é tudo. É tudo opinião de cada um. <laughs> Vai lá, Lang. Vai, mais volta. Beijo, beijo. Bom descanso. Faz a lição. É, então, gente. A mesa não vai fazer você melhorar. Doce ilusão. A melhor é a propaganda da Wacom. Achei muito bom. É da Wacom? Ou da Huion? Acho que era da Wacom. Achei muito boa a propaganda. Mostre para... Mostre para... seus parentes o, o quão bom artista você é. Compre essa mesa. É agora no fim do ano que você vai mostrar sua arte. Vai lá, tipo fete, vai lá, limão. Mas é muito para mostrar para os outros também, para mostrar para a família. <laughs> Olha que coisa bonita. Olha essa mesa aqui com display. Gente, quem vai fazer a lição? Quem, tipo. Quero ver quem falar aí que vai fazer e se realmente vai fazer. Vai chegar na sexta aqui com a lição. Tô de olho, tô de olho. Vou anotar, hein? É que eu comprei mesa com display, baixei Photoshop e não sabia se escolher o brush dos anime. Porra, oh, deixa eu muito rápido. O <laughs> vocês vão fazer? William, bebê, só já tá fazendo. Ô, louco. John Luambo, beleza. RD. Desenhei na mesa e ela manchou porque era madeira. Por quê, véio? Por quê, né? Quem faz a pergunta sou eu. Tirou da reta já. Olha só como é. Olha só como é que. É. Mas igualzinho eu. Igualzinho. Esse aqui? Não, faz um diferente. Pega uma rap de uma foto, velho. Não faz igual o meu, não. Quem fizer igual o meu, ó. ver só, hein? Vou Vamos... tomar um... umas dedadas. Peraí, vai todo mundo fazer. <laughs> todo mundo fazer agora. <laughs> Tomar umas dedadas, hein? É desenhar... Um busto. Fazer... A partir desse busto... Tronco, né? Tronco. É, várias iluminações diferentes. O máximo que você conseguir. De... De ângulos diferentes de iluminação. Tipo de iluminação, né? E renderizar um deles o máximo que você conseguir. Piana, muito obrigado. Um neco. Necomimi. Neko. Eu vou fazer. Nham. Nham. É o Monarque. Vocês já viram, gente? O Monarque. Todo post do Monarque tem o um Monarque. Que fala igual o gato. Escreve o mesmo post igual gato. Monarque. O <laughs> Monarque é muito bom, velho. Cancelar foto... cê... Eita, você tinha pagado o Photoshop Olô, liro, liro. Falaram, claro amigão, paga 150 reais Mais pra gente cancelar, sério isso? What the fuck Cancelei com 6 meses, tive que pagar 150 Mas esse 50 vinha com mais meses né? Tipo, can... pra cancelar tem que pagar 150 Não faz sentido Pra cancelar, tem que pagar. Nossa, eu nunca vi isso. Reclamando tá por conta. Que... Ah, é que você pagou o anual. Entendi. É quebra de contrato. Entendi. Faz sentido, né? Você pagou para deixar de pagar, é tipo isso. Muito, muito Gostei da live de hoje. Foi boenas, boena. Tava nervoso, nem sabia o que ia falar. Espero ter, o que eu falei, ter dito boas coisas. Prepara um roteirinho pra essas que vem, eu nem sei acho que, Eu acho que o legal é tipo, se for ter algumas coisas assim, uma sexta comentando sobre alguma coisa e umas textas revendo os exercícios E reforçando o que a gente falou nas sexta passada, sabe? Eu não sei se tem assunto suficiente, né, pra tudo isso e assuntos a abordar. Ué? Louco. te pagar a taxa de 150 igual do Photoshop. Oh, demanda goturado do

Deixa eu te perguntar, faz uma é da hora? É da hora mesmo? Eu vou pegar. Desculpa aí, HB, cuidando de você. Eu nem tenho vocês no steam. Mano, eu tô pintando. Gente, vai. Vai ficar com as orelhinhas. <laughs> Eu tô pintando no mesmo ler das orelhinhas, velho. Fudeu. Tu <laughs> nem me aceitou? Será, assim? Perdi essa live, nem fudei ainda. Perdeu. Perdeu. Tem, um, tem um o VOD, gente. Tem um o VOD. Não sei se você sabe, mas descobri que o Brush Neon usa ou o jeito que ele pinta, sei lá, brush redondo. Uma coisa legal que eu vi o que ele faz. Ele faz isso aqui, ó. Eu achei bem legal. Ele divide os layers da da do cabelo com o da cabeça. E aí ele tipo, faz, tipo um sketch assim. Daí ele tem tipo o meio tom no fundo, assim. E aí na hora de pintar a pele, o que eu achei legal, a, a parte do processo que ele faz. Ele faz isso aqui. Tipo, não faz sentido nenhum, né? Não faz diferença nenhuma, mas eu achei legal. Pô, ele faz um negócio aqui e deixa meio blur aqui, assim, no contorno. Não sei porque eu achei isso legal, mas eu achei interessante. Perdi o jogo? Que jogo? Eu vou deixar no Twitter também, tá, gente? Esse conteúdo de hoje. Deixa eu salvar aqui, gás, gás. Gente, gente. sextou. Sem mais gente, é. eh? Sextou Ganquito Ganquito Ganquito. Cestou Vamos digando que é que nós vai. Agora que a live acabou, eu vou resto ela inteirinha. Caralho, mano. Cinco horas de live inteira. Close your lá Vamos... Vocês querem... Vamos na Lia? Ela tá fazendo retrato. Vamos nali? Nali ou na Gio? Li ou Gio, gente? Ver quando acabar? Ok. Gio ou li, gente? Tempo! Ninguém quer saber do não... ganquinho. Vamos nali. Gile. Tomar no cu. Vamos ali. Gente, beijo, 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 beijo. Bora lá. Vai lá na call, gente. O pessoal vai reunir na call fazendo estudinhos, eu acho. Vamos ali. Ela tá fazendo retratinho. É isso, gente. Testou. Bom descanso para todos. Espero que vocês tenham conseguido absorver. Qualquer merda que eu falei, relevem. E espero ter ajudado vocês. Muito obrigado para todos os subs, bits, donations do Fliro, do Fliro Aluno, Fliro Atrasado, Fliro. Mil fliros. Valeu, Fliro, Beijo, beijo, gente. Até a próxima.